Boa noite para todos vocês, sejam todos muito bem-vindos. Muito bem, estamos aqui preparando já para nossa live aqui, nossa mais uma live aqui de pintura. Sejam todos muito bem-vindos. Hoje tem o pessoal já entrando aí, já aguardando a gente. Muito bem, vamos lá, vamos aqui dar início à nossa live aqui, nosso trabalho nesta noite. Espero que esteja vendo bem aqui, pessoal. Seja tudo ok aqui. Imagem. O áudio. Espero que esteja tudo bem. Seja me ouvindo. Se tiver, por favor, manda aí uns feedbacks aqui pra gente. Tá bom? Pra que a gente possa saber. Ok? Muito bom poder estar aqui com vocês. Vamos lá. Para mais uma live aqui, né? Grato por estar aqui com vocês mais uma vez. Nesse momento aqui, nesta noite aqui no YouTube, né? Isso aí, né? Boa noite a todos vocês, bem-vindo a mais uma live aqui no YouTube. Estou feliz, né? O pessoal está chegando aqui com a gente, né? Nós estamos aí fazendo a natureza morta, também a pedido aí, né? Que Deus abençoe cada um. O pessoal já está aqui mandando mensagem. Leni Dornelas, boa noite, professor Lídio, colega. Boa noite, Leni, seja bem-vinda. Margarida Agostinho, boa noite, né? Seja bem-vinda. Elisa, minha linda, um beijo. Seja bem-vinda, Elisa. Luciana, boa noite. Lídia, boa noite, Luciana. Nossa aluna aí, seja bem-vinda. Leni também, né? Nossa aluna aí. Bem, legal. Sandra Muniz, boa noite, professor Lídia, Miguelzinho e a todos os amigos do grupo. Sandra, obrigada, tá? Pelo lembrar do Miguelzinho. Um abraço pra você, um beijão. Uma boa noite aí, né? Que bom que tá com a gente. Elizabeth Oliveira, nossa aluna também, boa noite, Elizabeth, seja bem-vinda. Dora Winter, boa noite, um beijão, seja bem-vinda, Dora, nossa aluna também. A Luzia também, nossa aluna está com a gente, Luzia Fonseca, boa noite, Luzia, seja bem-vinda, um beijão. Tá tudo ok, áudio, imagem aqui, Elizabeth falando, a Dora também, né? Leni Dornelas também disse que tá ótimo. Blaise Gaspar, boa noite, seja bem-vinda, um beijão. Patrícia também com a gente, boa noite, seja bem-vinda, um beijo. Marta Tosto, nossa aluna aí, um beijo, Marta, seja bem-vinda. Maria Helena, boa noite, abençoada, professor João Rodrigo, Lídia Gomes, abraço lá do Rio de Janeiro. Um abraço pra Maria Helena, pra todos lá do Rio de Janeiro. Beijão pra você, que bom que tá com a gente, né? Isso aí, pessoal aí do Rio de Janeiro, todos vocês, que legal. Isso, a Marta disse que não vai poder assistir hoje, a Marta Tosta, né? Mas tá aqui com a gente, que bom já, deixando aqui sua mensagem. Ok, Marta, um beijão, tá? Odilon, boa noite, casal abençoado, estamos zoiando, bora lá. Odilon, um abraço pra você, tá? Um abraço pra Selma. Nossos vizinhos aqui, benção, maravilhosa, benção do Senhor, né? Bem, vamos ficar com a gente, fico feliz, tá, Odilon? A Mira também, oi, Mira, um beijo pra você, boa noite, que a paz esteja com todos, amém, Mira. Que bom que Mira, tá com a gente aqui, né? Muito bom. Tudo bem. Que bom, Mira. Um grande abraço. Saudade de você, Mira. Tudo bem. Pessoal, vocês ouvirem barulho de moto aí, sabe que nossa rua é muito barulhenta, agitada, tá? Aí eles escolhem justa a hora que eles estão fazendo live, né? Incrivelmente incrível. Sem falar das gravações. Quando eu tô gravando uma aula aqui, eu tenho que parar as aulas muitas vezes, que tem uns que param em frente e acelera a moto. Parece que eles sabem. Hoje mesmo parece que sabiam que eu estava gravando. Oi, Selma, uma noite pra você, um beijão, boa noite, Selma, que bom que tá na live com a gente, um beijo, dando boa noite, queridos, aqui, né? Selma, grande abraço a Selma, que legal. Tá aí a Selma, o Dilon, com a gente aí, muito bom. Tudo bem. Vamos lá. E vamos lá, né, professor? Vamos lá, vamos nos preparando aqui, né? Professor, hoje tá passando triste, até com a mão canhota, já tá que tal, tá hoje, né, professor? Animado. Porque a mão direita, ela cansa, então, quando é um trabalho assim que você tá trabalhando com, sem precisão, você pode usar a mão esquerda para estar auxiliando, ajudando, depois você descansa a mão direita para fazer os trabalhos com mais precisão, né? Tá aí, né, usando as duas mãos, é isso aí. Luzia, já tô até acostumamos com as motos, kkk. Faz parte, né, Luzia, das lives. Faz parte. Faz parte, as motos já faz parte da live.
Carmen, boa noite para você, Carmen. Um beijo para você, seja bem-vinda. Boa noite, Carmen. Legal, pessoal aí com a gente. Nossos alunos, manda aí hashtag aluno. Vamos lá. Os alunos, mandem eles. Deixa eu ver a chuva de hashtag subindo aí no chat. Quem é aluno, já manda aí. Hashtag aluno. Verdade, que a gente, né, possa saber aqui, né? Muito bem, vamos lá. Preparando aqui a nossa tela. Preparar para fazer o nosso risco aqui já, né? Certo, ele já retorna, tudo tranquilo? Sim. Tudo bem. Tá na live. Nossa, falhou a voz aqui, peraí. Opa, opa, opa. Vou fazer umas faxinas hoje, fiquei alérgica. Mas eu com a voz meio assim, falhosa, é por causa da alergia que me deu aqui, né? Mas vamos lá. A Leni colocou aqui hashtag... aluna, muito boa, Leni. Ana Maria GB chegou aqui com a gente também, nossa aluna aí. Boa noite, Ana Maria, né? Legal. Seja bem-vinda. A Luzia também colocou hashtag aluna aqui. Ana Maria GB, hashtag aluna feliz. Opa, gostei da hashtag da Ana Maria aqui também. Legal, hein? Ó. Adora Winter, hashtag aluna. Muito bom, Dora. Bem. Ah, bom, a Dora tá perguntando qual o tamanho da tela, professor. A tela, ela é 30 por 40. Aí tá, Dora, pra você. Denise também, Neves aqui. Beijo, Denise. Boa noite pra você. Seja bem-vinda, tá linda. Que bom que tá com a gente. Ela colocou. Denise. Boa noite, gente linda. Aluna. Que bom, né? Ó, colocou aí. Legal. Elaine Maria, oi, estou chegando. Deus abençoe. Beijo. Beijo, Elaine. Seja bem-vinda à live. Legal. Muito bom que você tá aqui, Elaine, né? A Edna Rangeli também com a gente. Boa noite, aluna ansiosa. Beijo, Edna. Que bom já estar com a gente aqui, aluna ansiosa. Muito a Edna, ela é uma consumista, né? Consome o curso como nunca. Muito bem, ansiosa, que legal. Mas é isso aí, né? Vamos lá. Então, os alunos estão se manifestando aí, né, Lídia? Que legal. Tá sim, professor. Muito bem. Que bom, né? Muito bom, pessoal. Vamos lá aqui, então, vamos lá, se preparando aqui já para a gente poder iniciar. Então, hoje, lembrando que a natureza é morta, e eu estou aqui um pouco só na dúvida, tá? Vamos fazer uma espécie de metal, latão. Vou estar colocando aqui um... vou colocar aqui um... Acabei esquecendo aqui, Lidia, o nome, um tacho. Vou colocar um tacho dourado ali atrás, assim, ó. Isso, de cobre, professor. Cobre, né, Lidia? Né? Então eu vou, vamos fazer umas cebolas aqui hoje, né, Lidia? Acho que eu vou colocar essas cebolas aqui. Vamos trabalhar aqui um arranjo, pessoal. Vamos compor aqui, tá? Não sei se eu coloco uma peça de metal. Acho que vou colocar um galãozinho. Desse jeito tá perfeito. Vou colocar um galãozinho, tá, né, Lidia? Vamos lá. Vamos ver o que, nós trabalhamos. O que, nós trabalhamos, né? Não, o pastor vai fazer uma imagem meio da roça. Tá falando caipirinha aqui, nós. O que, nós vamos trabalhar? Vamos lá, né? A Maria, a Dora Winter colocou aqui bronze, né? Ela colocou. Vamos ver quem mais chegou aqui. A Ana Celestino, nossa aluna, também tá aqui. Beijo, Ana. Um abraço pra você. Que bom que chegou com a gente, né? Ana Celestino? A gente já tá com a gente, isso. Tudo bem. A Rose também tá com a gente aqui, mandando boa noite. Rose, seja bem-vinda. Um beijo, boa noite pra você. A Luzia já deu joinha. Obrigada, Luzia. Obrigada a todos vocês deixando seu joinha, seu like aqui, né? Seu like nos ajuda no canal, então, você que tá aí, que não deixou seu like, deixa seu like, dá um joinha pra nós aí, a gente agradece o carinho, né? E a gente vê que vocês, de alguma forma, tá nos retribuindo com carinho aí, dando um joinha, né? A gente fica feliz aqui e agradece, né? O carinho de vocês, né? Em forma de um joinha aí pra nós. Muito bem. A Ana Celestinho colocou, vai ser um quadro típico português? Ana Celestina? Isso, Celestina, nossa aluna. Vai ser um quadro típico português? Yes. Ana, tem um ar de ser português mesmo, né? Não sei se é cultura de português, mas... É. A Maristela mandou, foi um monte de joinha aqui, ó. Maristela?
Oi, Maristela. Um beijão para você, Maristela. Legal, tá aí com a gente. Um abraço, seja bem-vinda. Muito bem, a turma tá junto aí com a gente, que legal. Se eu não me engano, acho que a Maristela Fonseca, nossa aluna, não sei, né? A outra Maristela, Maristela de Massa, agora não sei se é essa Fonseca também. Tá, são duas, né? É, não sei se é ela. Se for, meu beijão aí como aluna para você. Se não, meu beijo aí como uma das nossas seguidoras aqui, tá? Luciana Rosa, hashtag aluna. Então vai ser um quadro bem diferente, a Ana Celestino colocou aqui, né? Eu não sei muita cultura portuguesa, tá, Ana? Mas vamos ver, se for você falar pra nós. Vamos lá, pessoal. Eu acho que sim, né? Mas portuguesa é uma cultura portuguesa. Vamos lá. Vou estar fazendo aqui uma mesa. Vamos trabalhar aqui um arranjo aqui, uma montagem, um cenário, na verdade, né? Vamos lá. Colocar na tampinha, um potinho aqui de tempero. Vamos colocar uma cebola desse lado aqui. É ela mesma, Maristela, aqui. Sou mesmo, queridos, amigos, aluna. Colocou a aluna aqui. Beijo, beijo. Legal, Maristela. Aí, Maristela. Maristela de Matos, é ela. É que tá Maristela Fonseca, entendeu? Eu sempre conheço como Maristela de Matos, né? Mas é ela mesmo, que bom. Nizete Ferreira tá com a gente. Beijo, Nizete. Nossa aluna aí também, né? Boa noite, casal. Boa noite pra você, tá? Um beijão. Muito bem, aqui é a Nizete? Yes. Muito bem. Vamos lá, deixa eu ajustando aqui. A gente vai, pessoal, vai se chegando, se preparando. Ah, ela colocou aqui que ela é de Matos Fonseca. Quem, Lídia? Maristela. Deixa eu organizar aqui, pessoal. Matos Fonseca, muito bem. Lá é frio, né, Lidia? Oi? Lá é frio. Aonde? Maristela. É isso que você falou aí? Eu não falei nada de frio, não, professor. Não, ela é de Matos Fonseca. Eu falei, lá é frio. Se for a Maristela... Ah, sim, é a nossa aluna, é isso mesmo. Ela falou lá é frio, geralmente lá é muito frio, né? Cidade onde ela mora. Enquanto aqui é o calor, né? Tudo bem. Bom, deixa eu tentar enquadrar de um jeito que fica legal aqui, pessoal. Então, acabei dando uma apagada só pra gente poder... Pessoal, pode compartilhar a live, tá? Com os amigos, a live pública, vocês podem compartilhar, tá ok? Ah, acabei de falar, a Dora já colocou aqui, ela já compartilhou até, né? Que bom, Dora. Obrigada, né? Muito bom. Muito bem. Vou colocar um paninho aqui. Ó, Maristela disse que ela tá de casaco lá. Deve estar em torno dos 14 graus. Meu Deus. Gelado. Lá é frio, é como eu falei, né? É frio. Isso. Casimiro chegou com a gente. Casimiro, boa noite. Seja bem-vindo. Nossa aluna aí também, né? Dando boa noite. Que bom que tá com a gente. Eu acho que o José Carlos também deve estar aqui. Como ele não escreve mensagem, ele sempre manda no WhatsApp porque ele está presente, né? Então, vou mandar um abraço para o José Carlos aqui. Então, José Carlos, um abraço para você. Seja bem-vindo. Tenho certeza que você está aí com a gente. Está sempre nas lives conosco, né? Ainda não entrei no WhatsApp para ver, mas eu creio que você está aqui. Vai meu abraço aí para você. Muito bem, José Carlos. Pessoal que está aí com a gente nesse momento, né? Mandou uma boa noite aqui no WhatsApp, professora Lídia. Porque tá na live, sim. Vamos lá. Muito bem. Vamos lá, pessoal. Carvãozinho, nós vamos compondo aqui, tá? Quando a gente está trabalhando a composição, geralmente é bom não,
Vamos forçar a barra aqui, né? Vamos apertar demais o carvão. Procurar tomar cuidado, né? Vamos lá, deixa eu tentar trazer um pouquinho mais aqui, ó. Fazer um galão aqui, tá? Ó, o Casimiro disse que ele esteve até agora trabalhando novamente na escala tonal e esfera. O Casimiro só tá aqui, pratica os exercícios. Muito tá bem, Casimiro. Exercita. Né? Muito bem. Adriele também, nossa aluna tá aqui com a gente. Oi, Adriele, boa noite para você, um beijo. Que bom que tá com a gente aqui, Adriele, né? Legal. Tudo bem, Adriele. Você conosco aqui, né? Bem, que legal, Lídia. A Lídia também mandou um monte de joinha aqui nas mensagens. Sim, pessoal, manda um joinha na mensagem aqui. Um joinha que aparece aí embaixo do vídeo também. Tem um joinha aí também. Clica nele lá, dá um joinha lá também, né? Muito bom. A gente agradece vocês. É o que eles falam, like, né? Deixa o like aí abaixo do canal. Tem um joãozinho com joinha aí, ó. Só clicar nela, vai ficar azul. Você já deu o seu like. Tudo bem, Lídia. A Ana Celestino colocou aqui, ó, tenho que expressar minha alegria em participar agora com vocês. Realmente todas as pessoas que indicam assistir as lives do professor estão adorando ver tanto talento. Que bom, Ana, né? Fico feliz de você estar compartilhando a live aí, né? E das pessoas estarem gostando. Eu fico muito, muito feliz, né? A gente agradece o carinho, o seu compartilhamento aí, né? Que legal, Ana. É Ana, né, Lídia? Isso. Que bom. É, e a simpatia. E a simpatia que são vocês. Obrigada, Tarana, pelo seu carinho. Reginaldo da Rocha, boa noite. Seja bem-vindo, Reginaldo. Casal maravilhoso. Obrigado pelo carinho, Reginaldo. Reginaldo da Rocha, legal, que bacana. Reginaldo aí com a gente. Tudo bem. Vamos que vamos, né, professor? Oi, Lídia. Bom, aqui eu vou fazer um tacho, acho que eu vou colocar ele pra. Essa parte aqui, ó. Vamos lá. Uma outra lá atrás ali, né? Vamos lá. Vamos compondo aqui. Muito bem. Vamos que vamos, né? Vai colocar a colher em cima do pilãozinho aí? É, acho que vou colocar. Bom, né? Vou colocar aqui, né? Vamos lá, a Lídia tá me ajudando aqui. A Lídia gosta de me orientar aqui também, né? Sim, sim. Participar. Muito bem, pessoal. Vamos lá. Vou colocar um tacho aqui atrás. Acho que eu vou diminuir um pouquinho aqui. Tudo bem. Dá vontade de comer a comidinha da roça com esses utensílios aí. Eu tô quase fazendo uma coleção de natureza morta de quadrinhos pequenos. Não sei se eu paro a mesa aqui, não. Acho que vou deixar ela longa aqui, tá? Não vou parar ela aqui, não. Não gostei aqui, não. Ô, Lídia, como? Eu tô quase fazendo a coleção de natureza morta aí já. De quadrinhos de natureza morta. Muito bem. Eu vou subir um pouco esse jarro aqui, pessoal, tá? Vamos lá. Subir aqui um pouquinho. Mas você não vai nem colocar a faquinha, né? Eu vou colocar uma. Só a colherzinha mesmo, tá bom. É, eu coloco um potinho aqui. Pode falar, gente, pode dar opinião aí. Não, não, eu ia falar só pra você diminuir um pouco o batom do leite. É muito grande. Vamos lá. Tá, beleza. Bom, eu vou colocar aqui uma colher aqui de madeira aqui em cima, né? Vamos ver se vai ficar legal, né? Ou eu coloco ela aqui embaixo, né? Você pode pôr ela embaixo também, né? Acho que fica legal sim, em cima, assim. Tudo bem.
Bom, deixa eu pensar aqui um pouquinho. Vamos lá, vamos colocar, diminuir um pouquinho aqui, tá, pessoal? É, fazer mais gordinho, mais baixinho. Aqueles galãozinhos de leite menorzinho. O bom do carvão é que ele é bem maleável, né? É, essa é a parte boa, né? Vamos lá. Carvãozinho de leve. Casimiro colocou isso, vai dar com porta de cebola, muito bom. Casimiro colocou aqui, né? A Maristela colocou, que lindo este risco, depois manda para nós, professor. Claro, Maristela. Eu preciso tirar uma foto aqui do risco e mandar. Inclusive mandar quadriculado para vocês, né? Sem falar que as lives são bônus para os alunos, né? Tem bastante live na plataforma. Eu já retirei algumas do Facebook já. Então, algumas que o pessoal não vai encontrar lá. Somente quem é aluno, né? Essa alça aí vai dar todo o charme, né? Ah, que legal. É, vou colocar a alça aqui, né? Vou tá, tomar o leitinho do curral, meu Deus do céu. A Ana Celestina pergunta, a mesa vai ser de madeira? Sim, sim, ah, né? Vai ser de madeira. Bom, respondendo a sua pergunta aí, né? Sim, Ana. A Elisa colocou, né, ou de batatinha, né? Ah, cozinhar batatinha aí no caso, né? A Elisa? Oi? A Elisa? A Elisa, é. É, é pra, vai ser cebola mesmo, ó, Elisa. No caso, aí são cebolas, né? É, aqui são cebolas. A Dora Winter colocou, aproveite e tire um print quando ele terminar o risco, né? Colocando aqui, pode, né? Tirar também, pode sim. Pode sim, você está na live e pode tirar o print também, verdade, né? O nosso destino também quer um risco. O risco vai estar disponível para os alunos, tá, Ana? Vou ficar tranquila. Maristela falou, só a foto já dá. A pessoal... Águida também está com a gente aqui, né? Boa noite, Águida. Seja bem-vinda, nossa aluna aí também, né? Águida. Muito bem, Águida, que legal. Eu acho que eu já decorei, que ela entra como Jota e tal. Acho que eu decorei que é a Águida que tá com a gente aí, né? Muito bem, Lídia Gomes. Célia Regina, boa noite, Célia. Seja bem-vinda, um beijo pra você. Que bom que já chegou com a gente, né? Muito bom. Célia Regina. A Elidra tá fazendo uma batatinha aqui com muito orégano e óleo de olívia. Quem, bom Elisa? Demais, no fogãozinho além, Elisa. Elisa Parda aí, nossa aluna presencial, que no momento nós estamos dando aula, né? Mas ela tá firme e forte com a gente ali, né? Muito bom. Morrendo de saudade, da alegria, da simpatia, do sorriso dela, né, professor? É verdade. Aí, professor, tá chique essa colher aí. É aí mesmo que ela tem que ficar, perfeito. Bem, vamos lá então. Colher de madeira aqui. Isso vai ficar um escândalo de bonito. Escândalo de bonito. Yes. Adoro natureza morta com tacho. Colocou a Luzia Fonseca aqui, né? Bom. Que bom, Luzia, né? Então o urso vai apreciar a live aí com a gente, né? A Sônia Soldan tá com a gente também, Deus abençoe você nessa noite, grande artistas, né? Um abraço, Sônia, seja bem-vinda, Deus abençoe você também, um beijão. Sônia, um abraço pra Sônia, que está aí com a gente, né? Isso. A Luzia perguntou, já pensou na cor do tacho, professor? O tacho vai ser de cobre, tá, Luzia? Isso. Vai ser acobreado, tá bom? Vai ser cobre, tá? Por dentro vai ser cobre. Muito bem. Bom, aqui eu vou estar colocando uma tábua de madeira aqui. Não? Não, já tem muita coisa já, tá? Ótimo, professor. Deixar esse fundo longe, então? Deixa ele, o fundo desfocado, fica mais chique. Vamos lá. De tábua aí não, tá perfeito. Bom, eu preciso dar uma arranjada ali ainda e colocar algum detalhe aqui no fundo. Mas vamos lá, pessoal, vamos só aqui dando uma... Maria Aparecida entrou...
Vamos lá, deixa eu mandar as perguntas aqui. Pode falar, pode falar. Aqui, deixa eu ver. Luciana Rosa, um beijão pra você, nossa aluna também com a gente. Esse latão de leite é aquele de curral? Sim, sim, Luciana. Isso. Latãozinho de leite aí, ó, aquele leitinho fresquinho do curral. Muito bom. Maria Aparecida, boa noite, Lídia, professora e colegas. Adoro esse trabalho de natureza morta. Maria Aparecida, um beijo pra você. Seja bem-vinda à live, né? Nossa aluna aí também. Se eu não me engano, a nossa aluna, tem tanta Maria Aparecida na live, né? Mas aqui no YouTube muda um pouco o sobrenome, aí eu fico meio confusa. Mas eu creio que é ela. Ela aparece mais sobrenome, no caso, né? A Maria Aparecida aluna, né? É. Creio que seja ela, né? Ana Celestino, cobre vai dar um tchan. Com certeza, vai dar todo aquele tchan na pintura, né? Esse latãozinho vai ficar um cross. Vai, Lídia, vai ficar um cross, você vai ver. A Maristela, é isso aí, Lídia. A Maristela deu palminha aqui, ela gostou da ideia de não pôr a tábua aí, não. Ana Celestino, o latão será metálico? Latão? É, o latão já não vai ser cobre, não. O latão vai ser mais na cor de latão mesmo. É, o latão mesmo. Vai ser alumínio mesmo. É, né? A cor de latão mesmo, né? É. Um pouco envelhecido, vai ficar todo chique também, né, professor? É? Fazer envelhecido. Latão? É. Ah, mas só se enferrujar ele, mas não, é só um alumínio mesmo, né? É, vai então. Bora lá, professor, vou deixar você. Bom, preciso terminar aqui essa parte, né? Colocando mais uma cebola aqui. Senão fica vazio, fica... Né? Aham, professor, professor. Assim, tá chique assim. Tudo bem. Eu falei da tábua por causa do tacho e do latão, que já tá alto e grande, né? Tudo bem, vamos lá então. Ficou top. Bora lá. Vai ter um paninho de xadrez aí embaixo? É isso? Vamos lá. É, tem um paninho aqui, vamos xadrezar ele aqui, tá? Oi, Druvalina! A Druvalina chegou com a gente aqui, né? Um beijo, Druvalina. Que bom que você chegou conosco aqui. Um abraço pra você, uma boa noite. Seja bem-vinda à live. É a Durvalina? Yes. Durvalina Felício, que legal, Durvalina. Um grande abraço aí pra você também, que legal. Bom, aqui eu vou, não sei se eu deixo marcado, vamos lá. Xadrezinho aqui embaixo, vou deixar marcado. Tudo bem. Boa noite, Giovana. Seja bem-vinda com a gente aqui na live, Giovana. Um beijo pra você. Isso aí, eu mando beijo pra todo mundo, percebeu, né? A gente só manda beijo. Entrou aqui, ganha beijo. Lídia beijoqueira aqui, né? Beijo da Lídia. Kátia chegou com a gente aqui também, nossa aluna aí. Ô, Kátia, um abraço pra você, uma boa noite. Beijo, Lídia, lindeza, né? Você que é linda, Kátia. Um beijão pra você, né? Sempre carinhosa, Kátia. É, colocou aqui a aluna, né? Tá aí, né? Muito bom. Duvalina tá mandando uns beijos e uns coraçãozinhos aqui. Sempre carinhosa, Duvalina, né? Duvalina, que legal. Grande abraço, Duvalina. Tudo bem. Olha... Tá show, professor. Agora que nós quer ver a tinta rolando aí. Tudo bem. É emocionar aí a live. Giovana aqui mandando obrigado, Lídia. Eu que agradeço, Giovana, tá com a gente aí assistindo a live, tá? Foi essa simpatia e gentileza que me fez conhecer vocês e ficar. Maristela colocou aqui, né? Que bom, Maristela, né? Eu que sou muito, muito feliz de ter alunos como vocês. Todos carinhosos, sem exceção de nenhum. Maravilhosos. Tudo bem, pessoal. Muito feliz de ter conhecido vocês também. Essa colher é de pau? Pergunta a Elisa. Sim, Elisa, é uma colher de pau. Tudo bem, pessoal. Eu mando foto. É, justamente. Bom, eu mando foto pra vocês ou vocês tiram um print aí, se vocês quiserem tirar um print agora também, né, Lidia? Pode tirar um print. E se você que está com o aparelho celular aí, né, já tira um print quando as pessoas começarem a pintar, né? Isso, é. Pode tirar um print aí, tá? Pessoal que querem o risco aí, ó. Joia? Eu vou detalhar agora colocando algumas sombras.
Depois eu mando também o risco, mesmo se você não conseguir tirar print, eu mando o risco para os alunos aí. No caso, os alunos terão risco, né? E o pessoal que não é aluno, posso mandar lá na página, tá? Lá na pasta de risco, na página do Facebook. Lembrando que essas lives não ficarão por muito tempo aí, tá, pessoal? Eu já comecei a retirar algumas aí, lá da página, que a gente tem mais de 70 lives lá na página, então eu vou te retirar um pouco de lá, vou deixar algumas lá. Elas vão estar subindo para a plataforma dos alunos do curso online como bônus, tá? Então, lembrando aí. Então, quando você é aluno, você tem alguns bônus aí, as lives, todas as lives, você vai ter acesso, todas elas, na verdade, tá? Já subi, acho que 22 lives lá para a plataforma. Tem mais uma pancada de lives para estar subindo lá. Isso. Porque eu não tinha subido nenhuma, então aí foi demorando esse processo de subir, né? Tá bom? Vamos lá. Deixa eu dar uma leve queimadura aqui. A Luzia disse aqui. Que já tirou o print aí, Luzia. A Luzia tá rápido aí, já tirou o print, né, da tela. Muito bom. Ficou um encanto, professor, esse risco. Ele ficou muito bonito. Vamos lá. Deixa o leilão, kkk, tá lindo. Reginaldo pediu pra deixar o leilão aí. Não, é leilão que ele colocou mesmo? É isso mesmo, deixa o leilão, kkk, tá lindo. Obrigado, Reginaldo, pelo carinho aí, né? Reginaldo. Ana Celestino, muito talentoso, professor. E Lidinha, muito amiga e transbordando simpatia. Oh, Ana Celestino, obrigada, Ana, né? Pelo seu carinho aí. Você também transborda simpatia. Amo ouvir sua voz quando você manda um áudio pra mim me chamando de Lidinha. Vejo seu carinho também com a gente, né? Muito carinhosa. Tudo bem. Marcando aqui as áreas de sombra. Nós vamos estar colocando aqui. O Reginaldo colocou, deixa o leão. KKK, tá lindo. O leão? Não entendi. Ah, agora que eu entendi. Desculpa, Reginaldo, caiu a ficha aqui. Mas depois que demorou cair a ficha, né? Porque depois que acabou os cartões, a ficha demora a cair. Ele tá falando do leão lá da lives públicas. Agora que eu entendi. Ah, lá tá. Do Facebook. Agora entendi. Ah, o Reginaldo, tá certo. Vou deixar o leão. Eu tirei algumas lá, eu não lembro qual foi, pessoal, mas eu tirei algumas. Agora é colocou, deixa eu ver o da live. Agora já matei a charada do Reginaldo já. Entendi. A Clara Luíta colocou, o seu curso é chique, não ouvi nenhum professor passar suas lives pra plataforma e poucos que tem o curso vitalício. Gratidão. A Clara Luíta tá agradecendo aqui, né? Realmente o curso professor ele é bem completo, né? Além de ser vitalício, ainda tem bastante bônus para os alunos, né? E eu agradeço, tá, Dora? Sua gratidão aí com a gente, né? Um reconhecimento aí, a gente fica muito feliz, né? Sim, verdade. Muito obrigado, Dora, pelo carinho. Pessoal, então lembrando que o curso é um curso bastante completo, do zero ao avançado praticamente, né? Nem sei que nem todos... Não é um curso, às vezes o pessoal fala, poxa, e o valor, tal? A gente até... Fez um lançamento, dependendo do valor, é um valor anual aí. Porém, é muito conteúdo, tá? Um ano inteiro aí de trabalho, na verdade, né? De muito exercício. Então, os alunos ficam até malucos ali de tanto conteúdo, né? Então, assim, é muito exercício, muito trabalho mesmo que a gente, durante o ano aí, que o aluno tem acesso para estar envolvendo, na verdade. Depois, o curso está em gravação ainda, tá? Tem uma parte gravada, tem uma parte em gravação. Tem muito conteúdo ainda para ser liberado ainda, para ser gravado, tá bom? Então, é bastante conteúdo mesmo. Então, não é um curso que você vai aprender somente uma tela, tá? Você vai aprender várias. A gente tem vários trabalhos, várias telas, né? E várias temáticas, na verdade, mas com assunto que complementa, na verdade, os fundamentos de todas essas temáticas, né? Então, para tirar bastante dúvidas, eu não quero que o aluno fique com dúvida. Ah, estou com dúvida ainda. Então, se tiver dúvida, aproveite esse ano de curso para tirar essas dúvidas. Depois de um ano, você não tem acesso somente a nesse curso aí, vai ficar disponível para sempre, mas só não vai ter suporte depois de um ano, né? Durante um ano, terá todo o suporte, todo acompanhamento, tá? Todas as aulas ao vivo semanalmente no Facebook. Então, é muito conteúdo, tá? E além desses bônus aí que serão
disponível durante esse ano. Bom, tem 77 lives ainda, né? Porém, tem muito mais lives ainda a ser liberadas durante o ano aí, até o término aí do primeiro ano do curso. Bom, mas vamos lá, vamos começar aqui a jogar tinta. Vou colocar a paleta aqui. Tá, cadê a paleta, Lídia? Vamos ficar pra você, professor. Tudo bem. Vamos lá. Bom, pessoal, tá aí, tá? Então tá aí, eu acho que quem tirou print, tirou. Quem quiser tirar outro print, pode tirar. Agora eu marquei as áreas de sombra, tá? Então só marquei as áreas de sombra pra gente poder entender. A luz, ela vai vir do lado direito, nesse caso, tá, pessoal? Então, do lado direito, a luz vai entrando aqui. Vai batendo em toda essa parte direita, marcando as áreas de sombra. Ok? Vamos separar aqui nossas... separar aqui nossas tintas. Vamos lá. Lembrando que hoje a gente vai pintar uma parte, tá bom? Vamos pintar aqui uma parte da tela e vai continuar outra segunda parte no próximo sábado, tá? Então hoje nós vamos fazer uma parte aqui, uma primeira parte dessa pintura e depois dando sequência na segunda parte no sábado que vem, tá bom? Para que não fique muito extenso e a gente não venha fazer um trabalho muito correndo e vocês podem ter um melhor aproveitamento aproveitando essa oportunidade aí, tá? De estar absorvendo bem, né? Então às vezes a gente fica 3 horas numa live, tenta fazer meio às pressas. E ultimamente a gente vai avançando agora, a gente vai tá numa etapa um pouco mais avançada dos trabalhos do que as primeiras lives quando a gente iniciou muitos trabalhos um pouco mais rápido. Porém agora a gente está com trabalhos um pouco mais elaborados, um pouco mais avançados, tá? Então a gente vai estar dividindo para basicamente aí em duas partes as lives. Então daqui um tempo vocês acostumem aí que a gente vai começar a dividir em duas, tá? Vai ser muito... algumas sim a gente vai estar terminando de uma vez só, mas vai ser muito raro, tá? Porque agora a gente vai trabalhar alguns trabalhos mais avançados aí. Vai começar a entrar alguns trabalhos mais avançados aí nas lives, eu pretendo, né? Trabalhos um pouco mais complexos, um pouco mais detalhados. Tudo bem, Lídia? A Lídia preparou minha paleta aqui, muito bem, vamos lá. Vamos colocar aqui uma... nossa, tem um... deixa eu pegar um pano aqui, Lídia. Deixa eu ajeitar aqui. Pano seco aqui, peraí. Vou deixar aqui, Lídia. Deixa eu se organizar aqui. Pessoal, só um minutinho, já vamos dar início aqui à pintura, tá? Vamos lá para a sombra queimada, né? Primeiramente. Lá para o nosso azul ultramar. Bom, agora o Inter está perguntando o tamanho da tela aqui, deixa eu ver. Ah, sim, acho que eu falei, acho que ela não deve ter ouvido. Qual é o tamanho da tela, pessoal? Você não falou. É 30 por 40, né? 30 por 40, 40 tá, Dora, a língua que rolou com a letra. Opa! 30 por 40, Dora, o tamanho da tela, né? Maria de Lourdes Simões está com a gente, boa noite, Maria de Lourdes, Cleusa Leme. Seja bem-vinda, Thelma Lopes, seja bem-vinda, Thelma. Boa noite pra você, um beijão. Beijo, Maria de Lourdes, beijo aí pra Cleusa. A Leonor também, nossa aluna aí, né? Boa noite, Leonor. Seja bem-vinda, um beijo aí, né, pra você. Leonor, grande abraço, seja muito bem-vinda. É isso aí, pessoal. Que bom. Pessoal chegando, né, Lídia? Chegando aí com a gente, né? Bom. Bom, então tá aqui, né? A gente tem aqui, então... o sombra queimada, temos aqui o azul ultramar, temos aqui o laca de garanza, tá bom? Não estou usando fita alucinina aqui, geralmente eu gosto de usar o fítalo em algumas cenas, algumas paisagens, principalmente em céus, tá? Nosso vermelho laca aqui, nosso ocre, que é o nosso amarelo neutro, nosso amarelo vibrante, que é o nosso amarelo de cádmio claro, e o branco de titânio, tudo bem? Então vamos lá, basicamente são essas tonalidades que vamos usar para uma paleta reduzida, uma paleta limitada, com menos tinta possível, tá? Então perceba aqui que nós temos aqui uma paleta bem limitada, tá? E falando de paleta limitada,
A gente não está trabalhando cores secundárias aqui na paleta. Então você percebe que eu não tenho nenhuma cor secundária, só cores primárias e alguns neutros, tá? Então eu tenho aqui o sombra queimada, que é um neutro, tem um amarelo ótimo, que é um neutro, e as três primárias, que é o azul, o vermelho e o nosso amarelo, tá? E o branco, que é um neutro. Então nós temos aqui três primárias e três neutros. Então basicamente nós temos isso aqui na nossa paleta, e com isso a gente consegue elaborar misturas aí para qualquer pintura, basicamente, tá? Qualquer pintura você pode trabalhar somente com essas tonalidades aqui, com a paleta extremamente reduzida, tá bom? Aí sim eu coloco sempre, às vezes, acrescento alguma tonalidade, algum pigmento diferente, como um azul fitolucianina, como às vezes um verde VC, talvez, tá? Como às vezes um amarelo indiano, um exemplo, tá? Talvez um amarelo limão. Às vezes eu acrescento algum pigmento que eu percebo que eu quero deixar mais vibrante o meu trabalho. Então aí eu acrescento. Aí seria uma paleta mais completa, que o artista pode estar montando isso no decorrer do tempo, do aprendizado. Então por isso que às vezes o aluno, no início do curso eu mostro uma paleta um pouco completa, porém depois a gente reduz essa paleta e começamos a trabalhar com essa paleta reduzida, para que a gente consiga fazer misturas através dela. A gente desenvolva misturas através desse pigmento aqui, e aí a gente consiga, depois de um certo tempo, um certo período misturando tintas e trabalhando com essa paleta, a gente consegue resolver quando a gente coloca outras cores aqui depois, tá? Por exemplo, se eu colocar outros azuis, outros amarelos, eu posso saber dessaturar, porque eu já dessaturei bastante com essa paleta, eu já neutralizei bastante as tonalidades, então eu já fiz muitas misturas com esta paleta. O aluno aprendeu isso aqui. Quando você aprende isso aqui depois de um certo tempo, aí você, qualquer cor que você colocar na sua paleta, você vai saber. Aquele verde veronese, eu posso dessaturar ele. Aquele azul, talvez um azul hortênsia, eu posso dessaturá-lo. Ou eu posso saturá-lo. Verde musgo, eu posso saturar ou dessaturar. Então você já sabe misturar bem essa paleta, essa pigmentação, aí você consegue depois estar desaturando as outras cores que seja, ou você acrescentando outras conforme a necessidade. Então você tem isso aqui, você acrescenta, o artista, quando ele está com a paleta, ele é mais completo, ele entende isso aqui, ele vai acrescentando e montando uma paleta mais completa, colocando alguns alaranjados. Eu tenho pinturas no início de algumas lives trabalhando com alaranjados, com outras tonalidades, então com uma paleta um pouco mais completa, mas como eu já sei bem trabalhar ela, então eu posso colocar. Mas o aluno, e para quem está aprendendo, eu aconselho trabalhar com a paleta reduzida, tá bom? Tudo bem, né? Vou dar um beijo aqui para Rosalva, acabou de chegar aqui, para Zenilca, boa noite Rosalva, Zenilca, um beijo. Mas quem tá aqui, né? Passei para dar meu like, a Rosalva colocou aqui, né? Obrigada, Rosalva. A Kátia colocou realmente muito conteúdo, é de endoidecer, gente são. Vou levar 3 anos para concluir o exercício do curso, né? E a Kátia? Isso. E a Kátia também, que eu li, a Ana Celestina também colocou. Eu também sempre quis comprar um curso espetacular, e o curso é como foi elaborado, tudo programado com muito carinho. Parabéns. Comentário aqui da Celestina, também nossa aluna aí. Legal, Ana. Obrigada pelo carinho, tá, meninas? Com a gente aí, né? Bom. Meninas maravilhosas aí, né? Muito bem, pessoal. Muito bem, que legal. Alexandre Soldão, um abraço pra você, Alexandre. Seja bem-vindo à live aí, né? Também com a gente. Alexandre, pessoal que é novo aí, que tá pela primeira vez, os alunos vão recepcionando aí, né, Lídia? Isso, Dova que também tá com a gente aqui, né? Dova aqui, né, com a gente, boa noite, seja bem-vindo, primeira vez na live, acabou de colocar aqui. Que bom, né, que tá a primeira vez na live, esperamos que você goste, né, fica à vontade aí. É uma live participativa, tá, Dova? Se você tiver alguma dúvida, pode fazer pergunta, depois eu estarei passando pro professor a sua pergunta, tá bom? Fica à vontade aí. Verdade, sempre à vontade aí, pessoal, tá? Todo sábado estamos aqui, a partir das 7 horas, tá, Dova? Com a gente aí, a gente agradece seu carinho aí. Na live comigo. Pessoal, aqui é o seguinte, então vamos lá. Eu já tenho aqui um preto cromático, então usei o azul junto com sombra queimada, e já tenho um preto cromático aqui preparado, tá? Então não temos preto, nosso preto nós produzimos aqui. Vamos lá então, né? Aqui eu vou
trabalhar um tom mais assim, mais escurinho aqui na lateral. Vamos lá. Um preto um pouco azulado. Eu vou começar agora a trabalhar um pouco do azul. Eu vou trabalhar as temperaturas cromáticas aqui agora, azulando, acinzentando, tá bom? Então aqui a gente vai começar a perceber um pouquinho. Eu vou trabalhar uns tons de cinza, porém eu não vou ficar somente nos tons acinzentados aqui, tá? Eu vou estar trabalhando também alguns tons, mesclando, tá? Algumas tonalidades aqui, esquentando um pouco e não deixando somente escuro, tá bom? Ou não deixando tão cinza, na verdade, né? Porque eu tenho um latão aqui, então eu quero estar fazendo uma... mesclando aqui, na verdade, tá? Algumas tonalidades acinzentadas mais frias e outras pretos mais com veláceos, ó, usando aqui um pouquinho do nosso violeta, trabalhando um pouquinho do violeta aqui, vou puxar mais pro azul e vou misturar um pouco aqui junto com o preto, fazendo um preto mais quente aqui também, tá, ó? Então você vai perceber que eu vou ter algum preto mais quente aqui também. Vamos lá. Esse preto eu vou estar acrescentando um pouquinho do ocre nele, tá? Muito pouquinho aqui. E vamos jogar o branco aqui. Então aqui a gente vai ter uma mistura, tá? Basicamente aqui, ó. Nesses tons aqui, ó. Tá? Pinceladas cruzadas. Eu vou fazendo algumas mesclagens aqui, tá? Volto pro meu preto cromático aqui, mais azulado. Então, quando eu sei trabalhar as misturas, a gente vai trabalhando essas misturas aqui na paleta, né? Professora, a Sandra fez uma pergunta aqui, ó. Ela perguntou uma pergunta aqui. Posso fazer a pergunta? Até por isso eu não fiz minha perguntinha. Ah, sim, claro. Ela perguntou, poxa, eu não sabia que você ia tirar os vídeos do Facebook. Eu gosto, eu estou sem tempo, queria fazer algumas telas que você fez. Podia fazer um grupo e vender? Quem, Lídia? Oxi, deu um branco na cabeça aqui. Sandra Muniz. Sandra Muniz, ô Sandra. Sandra, sim, vem tempo, né, gente, que a gente vem anunciando isso, né? Faz o quê? Meses que a gente tá pronunciando. A gente fala sempre nas lives, né? Que a gente vai retirar, tá? É justamente pra gente deixar um bônus pros alunos e pra que todos que são alunos tenham esse direito de... Tem esse bônus de ter as nossas lives, né? Ter todo acesso a todas as lives. E o pessoal também consegue trabalhar, então também é uma maneira que eu consigo fazer também que o pessoal da página, o pessoal que está seguindo, também façam os trabalhos, né? E eles reproduzem, porque se você deixar lá, às vezes o pessoal fica muito à vontade, acaba nem trabalhando os trabalhos e passam, né? E não conseguem consumir o conteúdo, na verdade. Então a gente sobe ela para os alunos como um bônus. O aluno tem acesso a todas. Mas no caso, Sandra, entre em contato com a gente vê o que pode fazer, né, professor? Ela quer, que tem interesse talvez de comprar live, né? Inclusive, eu vou até preparar isso aí, na verdade, Lídia, tentar ver se eu consigo juntar todas as lives, tentar fazer alguns cortes, tá? E tentar compactar. São muito conteúdo, na verdade, são muitas lives, né? Então, a gente pode tentar fazer uma seleção e tentar ver se a gente oferece para o pessoal, talvez apoiadores, algumas lives, a gente pode estar, talvez, oferecendo. A gente pode entrar em contato também com alguém que queira, né? Como a Sandra, por exemplo, a gente pode estar assim, Sandra, vendo que a gente pode... ver que você gostou, né, no caso. Aí você entra em contato com a gente vai se falando, tá, Sandra? A gente pode, sim. A Sandra falou que ela quer, né? Eu quero. Então, depois de contato com que a gente vê o que nós podemos fazer, tá, Sandra? A gente vai se falando, tá bom? É isso, né, professor? Sim, Lídia. Arte Paixão, um abraço aí pra você, tá? Arte Paixão tá com a gente aqui. Esta live fica lá gravada, professor. As lives aqui do YouTube ficarão aqui no YouTube, tá? No caso, ele falou Arte Paixão, no seu nome, né? Mas ficará aqui no YouTube, gravado. Ficarão não por muito tempo, tá? Lembrando aí, tá? Novamente. Depois elas sobem na plataforma dos alunos.
Vamos ver aqui. A Edna Rangel, adorei esse risco. Se o professor autorizar, gostaria de fazer essa tela. A Edna colocou aqui. E aí, professor, autoriza? Edna Rangel. Ela Edna, pode fazer, né? A Edna tá bem avançada. Tá avançado nos iniciados, né? Então, nos iniciados, ela está bem avançada, né? É a mais avançada dos iniciados. Então, claro, inclusive ela está aguardando as próximas aulas também já também. Ela está trabalhando uma aula aí, né? De natureza morta. E você pode estar sim, semelhando, tá, Edna? Você pode estar fazendo aquela pintura do curso, tá? Essa última agora que a gente está trabalhando, né? Que, inclusive os iniciados que estão mais avançados estão trabalhando essa última tela aí do módulo 12. E enquanto você vai concluindo, porque já está indo para o final daquela tela, você pode estar intercalando, dependendo do seu tempo, se você consegue trabalhar uma aula do curso. Você pode trabalhar uma outra tela aqui das lives, sem problemas, tá? Eu aconselho o aluno que já está um pouquinho mais dentro do assunto. Então, é uma temática que nós estamos dentro desse assunto, como os iniciados avançados, né? Então, sim, tá? Baseado no que a gente aprendeu, sim, é possível, porque você já está nesses conhecimentos, então vai funcionar como uma tarefa, né? Vamos falar assim, tá? Isso, ok. Você está só uma baixadinha no som? A Ana Maria GB até perguntou se o som tá vindo daqui, né? Tem um somzinho aqui mesmo, tá, Ana Maria? No fundinho assim, mas tá bem baixo. Arte Paixão pergunta, o senhor usa secante? Arte Paixão. Eu não estou usando no momento. Não estou usando no momento, porém eu não uso, geralmente eu não uso, na verdade. Então eu uso, demonstro como usar, ensino como usar, mas geralmente eu não trabalho, porque a gente trabalha mais com a parte mais didática para os alunos, e eu aconselho não usar quando você está trabalhando, na verdade, um trabalho que você vai continuar numa outra sessão de pintura. Então é até legal você não utilizar, para que você consiga trabalhar bem e modificar sem ela ter secado. A tinta óleo tem essa vantagem, você pode ir trabalhando aqui, amanhã vem e trabalha aqui de novo, ainda está molhado, né? Então você tem tempo de trabalhar. Então não estou usando, tá? Somente um medium meio a meio de EcoSolve, que é o nosso diluente, e o nosso óleo de linhaça. Estou usando duas partes iguais. Tá bom? Vamos lá, né? Enquanto você pinta aqui, tem bastante comentário aqui, vamos ver. Qual mais aqui tem aqui? A Cleusa Leme colocou, eu não pinto tela, só tecido, assisto porque gosto muito do trabalho do professor e da simpatia da Lídia. Obrigada, Cleusa, pelo seu carinho, tá? A Maria de Lourdes, você já pintou o girassol? Maria de Lourdes? Isso. Só vou jogar um pouquinho de ocre aqui agora, tá? Ó. E vamos lá. Aquecendo um pouquinho, então perceba aí, antes de responder, eu vou falando o que eu estou trabalhando aqui, e a gente vai respondendo, tá bom? Para que a gente possa conciliar as duas coisas aqui, tá joia? Bom, e respondendo a Maria de Lourdes, né, Lídia? É isso, né? Isso, Sim, já pintamos girassol. Inclusive lá no, na página, bom, tem uma live de girassol lá na página, né? Essa ainda não foi retirada, essa girassol lá da página do Facebook. Mas não tem aqui no YouTube, né? No YouTube a gente vai estar trabalhando algumas lives. Dá pra pintar um girassol aqui no YouTube, né, professor? Sim, mas porém aqui no YouTube a gente vai estar pintando alguns trabalhos bem mais evoluídos um pouco do que... como eu falei, vamos entrar em algumas etapas um pouco mais... Vamos dar mais trabalho pro pessoal. Por isso a gente vai trabalhar algumas lives em duas partes, para que não fique muito extenso, né? É verdade, tem pessoas que moram no lugar onde é mais muito tarde, né? Quer ver a live, mas tá muito tarde. Exatamente. E tem sim, tá? Lá no Facebook ainda tem uma live de girassol lá ainda disponível, tá? Aqui não, aqui na página não. E no curso do aluno também a gente tem um trabalho com girassol com os alunos também. Vamos lá. Quando você vai pintando aí, né? A Edna disse que ela tem tempo, pode enviar o risco pra ela, tá perguntando se você pode enviar o risco. Eu só envia pra você, tá, Edna? Envio pra Na verdade, vai mandar lá no grupo, lá pros demais alunos que, na verdade, né, professor, tá querendo risco, né? Vou mandar no grupo. Vou mandar quadriculado, tá? Isso. Já mando ainda. Acho que ainda hoje eu consigo mandar ainda
Ah, não, hoje não. Hoje não vai dar, porque nós temos o compromisso às 10 horas. Acabando aqui, a gente tem um compromisso, mas voltando do compromisso, hoje à noite eu consigo fazer o risco quadriculado e já envio bem cedinho, porque eu já estou editando algumas aulas aqui também do curso, hoje à noite. Já vou disponibilizar amanhã também a última aula da abóbora, que é do módulo 12, tá? Amanhã já vai estar disponível, amanhã na parte da... Eu creio que por volta de meio-dia, talvez, não sei. Já vai estar disponível essa última aula da abóbora. E eu mando ele em seguida, bem de manhã aqui, esse risco quadriculado. Porque aí fica mais fácil, tá bom? Para o aluno, para que não fique tão... Para que a gente possa conseguir acompanhar de perto, né? Todo o conteúdo sendo trabalhado. Mas vamos lá, Lídia. Isso. Continuando aí, deve ter muito... Pergunta aí, como você falou, né? Arte Paixão pergunta... Bom, a Ana Maria diz que o celular dela já reiniciou, o celular parou, né? No caso aqui, tá normal, tá, Ana Maria? A live aqui tá tranquilo, tá rodando normalmente, né? Não sei o que pode ter acontecido aí pra você, no caso, né? Pode ser internet também, né? Arte Paixão, o senhor usa sempre paleta reduzida? Seguinte, Arte Paixão, né? Sim, um bom período. Quando eu trabalho de forma profissionalmente no meu estúdio, trabalhando com algumas encomendas ou estudando as tonalidades, geralmente eu uso sim, porém eu acrescento algumas pigmentação diferente, experimento alguns pigmentos diferentes, tá? Sempre vou experimentando algumas misturas diferentes, tá? Mas na forma de ensino... Um minutinho, pessoal. Como eu falei aqui, é bem aberto ali, pessoal, faz um barulho danado. Então, falando da paleta, sim, aqui na parte de... Quando se trata de falar para o aluno, né, de demonstrar, sim, eu uso a paleta reduzida. Porque a paleta reduzida te dá possibilidades incríveis de trabalhar misturas, né? E você aprender, na verdade, somente com a paleta reduzida. Então, a maioria das vezes, sim, tá? Bom, praticamente 90%, né? Então tá aí, né? É a resposta pra você, tá? Aí o Nisso mas, colocou... Não, perdão, Lídia. Mas tem outras paletas, tá? Tem outras paletas mais completas. É bom que eu gosto de trabalhar, porém não utilizo agora no momento. Beleza, né? Boa noite, Eunice. Seja bem-vinda à live. Um beijão pra você. A Edna agradece aqui, né? Muito obrigada, professor. E vamos lá, professor. Acabou aqui as perguntas, né? Os comentários. Tudo bem, Lídia. Pessoal, eu estou colocando então tons de cinza. Então aqui eu estou trabalhando preto cromático. Para quem aluno já sabe, quem me acompanha já sabe também. Então estou trabalhando preto cromático aqui, usando o azul ultramar, tá? E vou esquentando esse preto. Como? Colocando um pouco de vermelho ou violeta, tá? Embora o violeta ele tenha azul, então eu posso jogar o vermelho para cá totalmente, tá? E aí eu posso, de fato, colocar uma outra tonalidade, que é o amarelo ocre, para me deixar o tom mais quente ainda, tá bom? Então é isso que eu estou trabalhando aqui, joia? Então trabalhando preto cromático em duas temperaturas, azulado, que é o frio, e o quente que vem para o vermelho, tá bom? É o que eu estou trabalhando aqui. E aí quando eu quero deixar ele mais quente ainda, eu posso jogar um pouquinho do amarelo ocre, porque já é um amarelo neutro, né? Então eu já posso jogar um pouquinho dele aqui. Então basicamente isso. Para algumas áreas que a gente mais escuras e acinzentadas, como no caso aqui desse fundo, tá? Aqui eu vou jogar um pouquinho mais escuro aqui, ó. Nessa basezinha aqui embaixo. Tô usando aqui o pincel 14, tá? Então use o pincel médio praticamente, ou grande aí, para as áreas de fundo. E depois a gente vai trabalhando com pincéis menores, né? Conforme a gente vai detalhando, tá? Outras áreas, né?
Aqui nós temos aqueles raminhos da cebola. Então, muito bem. Eu vou jogando até aqui. Então, vou fazer toda essa área de fundo aqui agora, né? Vamos partir para alguns tons acinzentados aqui também, né? Vamos lá. Nesta parte aqui. Estou usando o medium. Muito pouquinho do medium aqui. Vou deixar um tom mais escuro nessa parte superior ali em cima, né? Usando o nosso azul. Junto aqui com sombra queimada temos o nosso preto. Um pouquinho mais quente. Pinceladas cruzadas aqui. Um pouquinho somente do branco aqui. Fazendo nossos cinzas cromáticos aqui também, né? Então, perceba que a tonalidade que ela vai ficando. Vou fazendo uma mesclagem aqui com os mais escuros, né? Pincelamos em todos os sentidos, praticamente pincelada cruzada, né? Não pincele reto, tá? Quando se trata de um fundo aqui, principalmente. A gente vai mesclando esse fundo, né? Professor, arte, paixão, plotão. Professor, seria muito importante o senhor fazer um vídeo de mistura de cores, ensinando a chegar à tonalidade de cores importantes. Comentário aqui, né? Quem arte, né? Paixão. Arte, paixão. Sim, posso jogar alguns vídeos aqui no YouTube, inclusive. Posso jogar aqui. Ultimamente eu não estou conseguindo ter muito tempo no momento, porque eu estou em gravação com aulas, tá, de cursos. Eu não estou conseguindo fazer gravações aqui para jogar no canal, né? Porém a gente está mantendo as lives de sábado, né? No momento. Mas a gente está... Assim que eu conseguir adiantar as gravações, tá, dos cursos, a gente tem... curso dos alunos, que é um curso bem completo e nos toma bastante tempo. E outros cursos que eu estou elaborando, então aí a gente acaba, eu não consigo estar fazendo alguns vídeos. Mas eu vou, sim, em alguns intervalos eu vou estar programando, sim, tá? Postando aqui no canal do YouTube. Ó, vou colocar um tom meio acinzentado aqui, não muito escuro, tá bom? Ou seja, aqui a gente não tem um valor muito baixo aqui, exatamente. Seria médio, um cinza aqui, tá? Nas laterais, sim, eu vou deixar um pouquinho mais escuro, tá? Isso vai dar um contraste legal, vai dar uma harmonia legal. Então eu posso trabalhar um pouquinho do azul no sombra queimada, um pouquinho do violeta também. Eu vou ter um preto bem mais poderoso aqui quando eu uso o violeta, né? Aqui nessa parte lateral eu vou deixando esse tom meio escurinho, né? Nas laterais em si, tá? Então já vou aproveitando aqui, reforçando aqui a parte superior também, um pouquinho mais, né? Nosso preto, a partir do violeta aqui. Com algumas pinceladinhas suaves. Cuidado para não deixar muito violeta aqui, de fato, prevalecendo muito. Tenta dessaturá-lo um pouquinho. O violeta com ocre, né? Praticamente. Então, tem uma mistura dentro desse preto aqui de violeta, um pouquinho do ocre nessa mistura, praticamente, também. Lembrando que já está dentro até, do, inclusive, que trabalhamos até, inclusive, aqui complementares, que seria violeta... e o ocre, que é amarelo. Então, o complementar do violeta é o amarelo. Pessoal, que é aluno que está agora mais avançado aí, sabe, né? Exatamente. Isso. Das complementares. Então, já enquadra nesse assunto aqui também um pouquinho. A gente vai trabalhar, inclusive, aqui, esse cenário um pouco dos neutros, feito a partir das complementares, né? De cada tom.
Arte Paixão falou, o senhor já fez vídeo de veladura? Inclusive, nós temos uma tela que pintamos aqui no YouTube, tá? Que a gente ficou de voltar aqui fazendo a veladura, né? Já vamos voltar aqui fazendo a pessoa, a veladura daquela tela, né? Sim. Vamos fazer a veladura dela. Vamos fazer ainda, tá, Arte? É, tem algumas telas que a gente tá separando ali pra fazer um vídeo, uma live aqui. Tem uma em específico que nós ficamos de voltar aqui fazer a veladura dela, né? Sim, tem, uma paisagem, né? É. É uma paisagem com ipê amarelo, tem um cenário atrás, a gente vai fazer uma veladura naquela tela. Isso. E eu vou aproveitar aí também, separar outras telas mais para fazer esse vídeo de veladura aqui também, uma live de veladura, né? Você está providenciando já, porque já dá para fazer veladura nela, faz tempo que foi pintada, né, professor? Ah, o Reginaldo, isso vai ficar show. Obrigado, Reginaldo, né? Então vamos lá. Muito bem, Lídia. Já tá bonito, né? Vamos lá. Vamos começar aqui pelo latão, né? Perdão, pelo latão não, pela... No tacho. Pelo tacho, né? Uau! Vamos muito bom. Trabalhar o tacho aqui. Muito bem. Assistindo a live, que por algum que não é inscrito no canal aí, né? Se inscreve no canal aí, né? Ativa o sininho das notificações. A gente agradece você apoiar o canal aí, né? A gente. E quero agradecer, porque teve bastante pessoas se inscreveram esses dias no canal, né? Teve, né, Lídia? De ontem pra hoje teve bastante inscrito aí, pessoas se inscreveram, né? Percebi que aumentou os inscritos aí, muito bom. Legal. Você que se inscreveu no canal, muito obrigado, tá? Pela sua inscrição, pelo seu carinho. Que legal, muito bem, né? Muito bom. Bom, vamos lá. Deixa eu limpar esse outro pincelzinho 4 aqui. Dá uma lavada aqui no solvente. Eu vou estar trabalhando aqui um laranja, pessoal. Então, o nosso latão... Perdão. Nosso tacho, né? Nós temos um cobre. Então, o cobre, ele é um cobre, ele vem de tonalidade de laranja, né? E que complementa com um azul, tá? Então nós vamos ter que uma família de neutros aqui nesse cobre, né? Praticamente aí com neutros do violeta, perdão, do laranja, né? E um pouquinho do azul, né? Vamos ter essas duas misturas, né? De neutros, tá? Vamos aí, né? A Elisa colocou a luz, essa tela vai ser do lado do balde, do latão, no caso, que ela quis dizer ali, né? É, a luz ela vem do lado direito, né? Ela vem aqui do lado direito, vai batendo luz em toda a área aqui e vai... Ela vai vir do lado direito, então ela vai vir do lado do tacho, né? Pra cá, não é isso? É, do lado do tacho pra cá, né? Elisa, no caso é do lado do tacho, tá ok? Não do latão. Ah, a pessoa que era do latão? Isso. Fernanda Ellen chegou aqui com a gente, né? Tá dando aqui. Oi, João Rodrigo. Boa noite pra vocês, para a Lídia. Estou achando linda, né? Fernanda colocou aqui. Boa noite, Fernanda. Seja bem-vindo. Beijão pra você, né? Que bom, né? Já tá aqui, chegou com a gente. Tá achando linda a tela. A gente agradece, né? Fica feliz, né? Também de você estar aí achando Fernanda? Linda a tela. Isso. Legal. Bom, vamos lá, aqui eu vou jogar, eu vou até aproveitar com a espátula aqui, consigo trabalhar um pouquinho do laranja aqui, tá? Um pouquinho do vermelho, deixa eu trabalhamos aqui um pouquinho de laranja, tá? Eu vou trabalhar com a espátula aqui, porque é uma quantidade maior de laranja que eu preciso, tá? A gente tem aqui um laranja... com um amarelo bem vibrante, que é um amarelo cádmio claro, tá? Posso até colocar um pouquinho mais aqui. Um pouquinho do vermelho. Vou colocar até uma quantidade... deixa eu voltar aqui, né? Inclusive fazer um laranja um pouco avermelhado. Porque quando eu começo a trabalhar complementares, principalmente quando eu estou trabalhando... que nesse caso, o complementar do laranja
é o azul, é perigoso até ficar verde aqui, se eu não tomar um certo cuidado, né? Então praticamente tem um laranja bastante, bastante saturado aqui, tá? Tem uma espátula pequena aí, caso você queira trabalhar algumas misturas na espátula. E a gente vai agora com esse laranja. Deixa eu limpar meu pincel aqui. Vamos estar fazendo o seguinte, ó. Eu vou estar jogando um pouquinho, ó. Vamos começar a entrar aqui com o azul, ó. Jogando aqui ao lado. E você vai perceber que quando eu começo a jogar o azul, ele começa a produzir neutros aqui, tá vendo? Na mistura, né? Então temos aqui tonalidades escuras, tá? E essas tonalidades escuras aqui são áreas de sombra que nós podemos trabalhar, áreas mais escuras com neutros, tá? Aqui agora a gente vai começar entre o escuro e entre o claro, começar a jogar o branco, tá? Por exemplo aqui, se eu jogo o branco entre um e outro, eu tenho tonalidades de cinzas, tá? Porém, eu vou entrar com alguns momentos aqui nesse tacho jogando essas tonalidades de cinzas ou com cinzas amarelados, tá? Ó, jogando um pouco do amarelo. Então, o que eu estou fazendo aqui? Eu estou esquentando, na verdade, né? Eu estou trabalhando essas tonalidades de laranja, dessaturando ele com azul, fazendo os neutros, e jogo o branco e o amarelo para iluminar algumas áreas. É isso que eu vou estar trabalhando aqui. Lembra da temperatura, né? Eu preciso trabalhar aqui temperaturas usando neutros, tá? Não estou usando preto cromático, marrons quente, marrons frio, que o preto ele engloba nos tons de marrom preto e marrons, marrons quentes e marrons frios, né? Que o preto, na verdade, ele tende com sombra queimada, dependendo se eu jogar só um pouquinho de azul no sombra queimada, ele vai ficar um pouco azulado. Então vai ficar como se fosse um marrom frio. Se eu jogar só um pouquinho de vermelho, ele vai ficar um marrom quente. Então, basicamente, eu trabalho pretos cromáticos junto à mistura para auxiliar escurecendo algumas áreas, tá? No caso aqui, nós não vamos, acho que a área mais escura será essa lateral aqui, que é um tacho, que por dentro ele é cobre, porém aqui nós temos um tom de preto praticamente escuro, tá? Então, vamos lá. Então, o que eu vou fazer aqui é trabalhar temperaturas de laranja. Então, meu laranja, se eu jogar só branco nele, por exemplo, aqui, ó, ele vai ficar um laranja mais opaco, mais frio, tá vendo, ó? Então, o que eu vou fazer aqui, ó? Para ele não ficar muito frio, porque o branco só no laranja ele vai ficar pastel, vai ficar muito esbranquiçado, frio. Eu vou começar a jogar então branco e amarelo, tá? Então, o segredo para manter a temperatura do laranja, para clarear o meu laranja e manter a temperatura dele quente, eu preciso ir jogando amarelo, tá vendo? Ó? Então, o amarelo vai mantendo a temperatura do laranja, vai clareando ele e vai mantendo a temperatura mais quente, tá? Então é isso que eu vou estar fazendo em alguns momentos. E jogando ali o azul ou até mesmo o violeta, tá? Para complementar. Se eu jogar um pouquinho do violeta aqui, eu vou começar a dessaturar e vou tirar a vibração, né? Ó. Então aqui nada mais é do que estou misturando complementares, tá? Então, por exemplo, no meu galão aqui, vamos lá. Perdão, no meu latão, né? No meu cobre a gente vai ter essa tonalidade de laranja mais dessaturado com a complementar, né? A Marília tá dando boa noite aqui pra gente, chegou com a gente aqui. Marília, um beijo, boa Marília. Noite pra você, seja bem-vinda, Marília, né? E também a Luzia achou que a luz seria da esquerda. Também achou, né? Não, ela está na direita, tá? Perceba que a sombra está aqui, ó. Esse lado esquerdo aqui, tá, ó. Então a luz está vindo aqui, tá bom? Bom, alguns momentos eu vou jogar um pouquinho do meu... Ó, então o que eu misturei aqui, na verdade, serve como uma base, tá? O que eu misturei aqui, na verdade, esse laranja serve como uma base para mim trabalhar o meu cobre. Porém, eu vou alterando esse laranja, deixando ele mais amarelado, mais quente ainda, tá? Eu posso deixar ele mais amarelo. Quando eu vou jogando mais amarelo aqui, eu tenho laranjas mais quentes, tá? Então eu tô fazendo o quê? Gradações aqui, tá? Tô fazendo variações aqui, tá bom? Ó.
Então tem laranjas mais saturados, tá vendo? Ó? Aqui eu vou ter esse laranja muito vibrante aqui. Eu não quero deixar ele muito vibrante. Eu vou jogar então um pouquinho do azul, tá? Em alguns momentos. Produzindo neutros, né? Então por isso aqui a importância de você praticar misturas de neutros, tá? Quando se fala de trabalhar com complementares, né? Para quem é aluno já sabe o que eu estou falando. Quem é aluno avançado, né? É importante se trabalhar misturas de neutros para que você consiga realmente entender as possibilidades, né? Vamos lá, deixa eu pegar aqui o pincel maior, né? Vou pegar o pincel número 10 aqui. Muito bem. Vamos lá. Então vou jogar uma tonalidade de laranja. Vou fazer aqui uma basezinha praticamente com esse laranja. Esse laranja está levemente dessaturado com azul, tá? Não está um laranja totalmente na sua pureza. Vamos jogar um pouquinho aqui, vamos lá. Até vou misturar, né? Uma quantidade maior. Deixa eu pegar aqui. Vamos jogar um pouquinho do azul, ó. Um pouquinho do violeta também para ajudar, né? Um pouquinho mais do amarelo. Um pouquinho do branco. Então esse aqui seria uma base com laranja um pouquinho dessaturado, tá? Ó, vamos lá. Vou jogando um pouquinho do vermelho e um pouquinho do branco, um pouquinho mais do azul. Um pouquinho mais do azul. Vai devagar, tá? Para você percebendo o que você tá fazendo aqui, tá? O Bruno chegou com a gente aqui dando boa noite. Dá um salve aqui para o Salvador. Estamos ligados nas aulas. Abraço aí para todos de Salvador aí, né? Para você, tá, Bruno? Bom que você tá com a gente aqui. Seja bem-vindo à live aí. Bruno de Salvador? É, lá de Salvador, isso. Você mandar um salve lá para Salvador. Salve, Bruno! Salvador, que legal, muito bem. Muito bem. Vamos lá, jogando um pouco mais de branco, um pouco mais de laranja, tá? Algumas áreas vão ter alguns laranjas mais claros aqui. Ó, nessas partes superiores aqui, tá bom? Vão ter laranjas mais claros aqui. Porém, esse laranja mais claro, ele não pode ser tão quente com o amarelo. Eu vou jogar um pouquinho do azul, sempre jogando um pouquinho de azul na mistura, porque é complementar, tá? O que acontece com essa complementar? Ela vai formando neutros, tá? São misturas de cinzas cromáticos aqui. Do azul, um
Vamos lá. Vou começar a jogar alguns tons mais escuros agora, que é esse laranja. Um pouquinho mais do azul, tá? Vou formar alguns tons mais escuros aqui em cima. Esse lado das cruzadas, tá? Então, por enquanto, a gente só tá colocando algumas áreas, algumas massas aqui, tá? Ó, colocando alguma tonalidade mais escurinha aqui também. Vamos começar a colocar alguns tons mais escuros aqui. Só tô usando aqui o azul um pouco mais no laranja, tá? Isso vai formando os neutros aqui, ó. Pinceladas cruzadas como se fosse X, tá? Lembrando que esse latão é um latão, esse tacho é um tacho de latão amassado, tá? Um pouquinho mais de azul no laranja. Então, um neutro bastante escuro aqui agora. Quanto mais azul, ele vai ficando mais escuro, né? Não, boa noite aqui pro Ulisses. Ulisses, boa noite. Seja bem-vindo. Ela tá assistindo lá de Brusque, né? Um abraço aí pra todos de Brusque, Santa Catarina. E pra você, tá, Ulisses? Pra Rita Cecília também chegou com a gente aqui. Um abraço. Rita, lá de Costa Rica. Um abraço pra todos de Costa Rica. Aí, seja bem-vinda à live. A Rita, Lídia. Rita, perdão, Ulisses. Deixa eu... Ah, tá, Ulisses, que legal. Bom, deixa eu tentar aproximar um pouquinho, vamos ver se eu consigo. Pera aí, pessoal, que essa câmera é meio violenta, tá? Eita, vamos lá. Deixa eu tentar ajustar aqui, né? Que você veja um pouco mais perto, tá, pessoal? Muito bem, vamos lá. Jogando essa tonalidade de neutros aqui também, ó, um pouquinho nessa parte dentro. Algumas áreas aqui. Então, o latão ele tem esses tons de ferrugem, né? Porque é um cobre. Esse cobre ele tem esse tom meio ferrujado. Isso aqui seria os terrosas, né? Então, os tons terrosas, praticamente, no nosso cobre. Eu vou jogar um pouquinho nessa parte escura aqui embaixo. Então, eu vou encontrando as áreas mais escuras que eu quero colocar. Então, estou misturando aos pouquinhos aqui. Molho um pouquinho no medium. Muito bem. Aqui eu vou deixar um tom mais escuro aqui, né? Ó, vamos lá. Essa parte eu vou deixar mais escura. Um pouquinho mais de azul no laranja. Então, basicamente, estou formando aqui um neutro. Se você quiser até me deixar separado um laranja com neutro, até pode. Muito bem. Escurinho, vamos para uns laranja mais saturados aqui em algumas áreas. Agora vou jogar alguns laranja saturado aqui também. Eu vou começar a fazer algumas variações aqui, alguns laranjas mais quentes agora também. Vou começar a fazer algumas mescladas aqui, tá, nesta área.
Tudo bem, vamos lá. Nelas, professor, pode arriar mais um pouquinho para aparecer a parte superior do tacho? É que tá cortando um pedacinho lá em cima, né, professor? Ficou. Tudo bem. Acho que agora deu, né? Deixa eu ver, então. É, ele tá aqui, ó, tá? Bem no topinho da tela ali, né? É, tá na pontinha só, dá pra ver. Melhor, né? Jogando branco aqui nessa mistura dos nossos laranjas. Nossos laranjas neutros, vamos lá. Uma mesclagem aqui. Alguns laranjas mais saturados também. Tudo bem. Vamos lá. Bom, seguinte, pessoal. Aqui eu tenho algumas áreas que eles são amassadinhos, essas pinçadas curtinhas. Mas ele tem esse movimento aqui, ó, tá? Meio, praticamente essa marquinha aqui, ó. Não sei se dá pra perceber, né? Que eu vou estar colocando alguns tons mais quentes, mais claros daqui a pouquinho aqui, tá? Por enquanto, se for só a base mais amarronzada, né? Entrando para dentro aqui também, eu vou fechar aqui já aqui em cima, né? Os neutros mais escuros aqui. Um pouquinho de neutro mais escuro na parte superior aqui em cima. Vou deixar uma bordinha na parte do contorno. Neutros um pouquinho mais escuro na parte superior aqui. Tá? Aqui é o seguinte, ó. Vou começar a fazer como se fosse faixinhas aqui, praticamente, né? Dessa parte superior de cima, ó. Com meus laranjas. Pra quem talvez tá um pouco mais... Ah, professor, o que que é laranja com neutro aí? Eu posso usar aqui marrons quentes, tá bom? São, na verdade, marrons quentes que eu estou usando no laranja, tá? Mas quando se trabalha com neutros, ele fica um pouco de... ele fica de forma mais natural. A pintura, né? Vamos fazer a borda um pouquinho desse tacho aqui, ó. Vamos fazer uma bordinha nele aqui, né? Tudo bem. Ó, eu vou ter algumas áreas com manchas aqui, ó. Vamos lá, vou marcar algumas áreas aqui mais escuras. Eu vou descendo aqui, ó, como se fosse uma faixa mais escura aqui. E outra mais clara aqui, ó. Vou pegar um tom mais claro desse laranja, né? Jogando branco aqui, ó, tá? Vou começar a dar algumas pinceladinhas e vou subindo pra borda ali, tá, ó. Vou dar uma leve suavizada com pinceladas cruzadas, tá bom? Então, vamos lá. Dou uma pinceladinha. Vou subindo ali para a borda reto, tá? Ó. E vou dar uma leve suavizadinha aqui, ó. Perceba que as pinceladinhas é como se fosse X, né? São pinceladas cruzadas, tá? Não precisa suavizar demais, né? A gente vai ter alguns efeitos de iluminação aqui nessa parte, tá? Aqui também um pouquinho, ó. Eu vou indo pra cima nesse sentido aqui, ó. Só que eu não encontro até lá em cima de fato, tá? E vou suavizando a lateral.
espalhando um pouquinho no sentido comprido assim, tá? Porque ele tem essa borda, que ela é cromada, ela é praticamente um latão, né? Então a gente tem essa iluminação, tá? Agora você vai começar a entender melhor aqui, ó. Agora eu vou jogar alguns tons mais alaranjados, mais quentes aqui, ó. Nesta parte aqui de dentro. Fechando essa área. Ela não deve ser tão claro aqui, tá? Ela tem essa luz aqui dentro refletindo, na verdade, nela. Tudo bem. Fazendo a parte do contorno, alguma passagem aqui, tá? De linha aqui nessa parte. Aqui eu vou começar a jogar os tons mais clarinhos também. Muito bem. Vamos lá, vamos trabalhando aqui. Deixa eu jogar um tom. Mais laranja aqui um pouquinho, vamos lá. Nessa parte aqui de dentro, tá? Vamos lá, laranja, um pouquinho mais amarelado, um pouquinho mais amarelo. Então, o que eu preciso saber aqui é a temperatura, mais quente, mais amarelo, ou menos amarelo no meu laranja. Então, aqui a gente vai equilibrando somente, tá? Até aqui embaixo aqui. Muito bem. Vamos lá, Lídia. Sei, né, professor? Tá ficando show. Como é que tá aí, Lídia? Sim, o Luke acabou de mandar uma mensagem aqui, né? Nossa, dá gosto de ver. Tá muito massa, né? Comentário que o Bruno acabou de mandar, né? Bruno, Lídia, é isso? Isso. Abraço ao Bruno. Legal. Ó, tô dando algumas suavizadas aqui um pouquinho, tá? Então ele tem esse tom alaranjado, porém laranjado misturado com neutros. Que são neutros? São marrons, tá? Então a gente não vai só jogar aqui um laranja, vai lá, joga um laranja na pintura, não. A gente precisa trabalhar alguns tipos de marrons. Falando simplificadamente aqui, alguns marrons, tá? Vamos lá. Tudo bem. Vamos para os tons escuros agora. Acho que vamos para os tons escuros agora, gente. Vamos lá. Tudo bem. Deixa eu pegar um pincelzinho. Bom, acho que esse aqui ainda vai, né? A Luíta colocou aqui show e a Maristela perfeito, né? Comentaram aí. As meninas aí, né? Bem, tô fazendo neutros mais escuros, muito bom. Agora dando alguns toquezinhos com esses neutros mais escuros, ó, como se fossem algumas manchinhas, tá? Aqui no meu latão. E eu vou levemente suavizando, ó, algumas com o cantinho do pincel, dou pinceladas aleatoriamente. Algumas, tá? Pra manchar um pouquinho. Manchar um pouquinho, tá? Arte Paixão tá perguntando que material você usa pra fazer veladura, professor. Arte Paixão? Desculpa o barulho da moto aí, pessoal. Pessoal, veladura
nada mais é do que um filtro de cor, tá? Então você tem diversas maneiras de fazer veladuras. Tá? A maneira mais simples e mais natural é você trabalhar pigmentos transparentes, tá? E diluindo, tá? Num medium mais gordo, tá? Que seria um medium mais com óleo de linhaça. E aí você com pigmentos transparentes e deixando ele mais transparente com um medium mais gordo, né? Você consegue trabalhar filtros de cor sobre aquela pintura, né? Então basicamente, se você quer escurecer alguma área, você vai usar um pigmento transparente, escuro, da cor desejada, daquele tom ali, dependendo do que você está trabalhando, com um medium mais gordo ali para estar praticamente o EcoSolve e o óleo de linhaça, ou às vezes somente o óleo de linhaça para fazer alguma veladura, ou às vezes até nem o medium gordo, às vezes somente a pigmentação, às vezes é o suficiente para fazer a veladura. Então basicamente é o que nós usamos aqui, né? O material, tinta óleo e os mediums dele, né? Da tinta óleo, tá? Basicamente é isso. Tudo bem, vamos lá, jogando um pouco mais escurinho aqui, ó, dando alguns toquezinhos, tá? Então, alguns pontos mais escuros, ó, pontilha, tá? E suaviza, tá bom? Então, não é demasiadamente muito, tá? Não é pontilhado, muito pontilhado. A Mídia colocou que cada vez admiro mais o seu trabalho. Obrigada, Dora. A do Valineu também, né? Obrigada, Valina, da Mídia aí, né? Legal. E a Sandra Murilo, professor, mostra quando você fizer a mistura das tintas. Às vezes não dá pra ver, por favor. Quem, Mídia? Sandra colocou aqui. Perdão, às vezes eu tô misturando aqui, achando que tô mostrando na paleta. Muito bem, vamos lá. Então, tô usando aqui, tá, pessoal, ó. Fazendo o que? O azul jogando junto com o laranja. Então, quando eu misturo os dois, eu tenho um marrom aqui, ó. Então, eu tenho marrons, tá? Para quem é avançado, eu falo os neutros, tá? Então, é o que eu estou fazendo aqui agora no momento, tá? Dando algumas pontilhadinhas e suavizando. Fazendo algumas manchinhas no meu cobre, tá? Lembrando que é um latão... Se eu quiser deixar ele mais amassado, eu posso estar pontilhando um pouco mais, tá vendo? Ó? Isso vai deixar com que ele fique um aspecto mais amassado ainda, né? É, aquele latão amassado, né? Porém, a gente não vai trabalhar tanto esse amassado nele aqui. Mas quando a gente começa a trabalhar esses tons mais escuros aqui, a gente começa a deixar ele nesse aspecto, tá? Tudo bem. E vou fazer aquela bordinha lá em cima com laranja mais claro. Naquela parte... lateral aqui, ó. Ainda com o pincel 10. Tudo bem. Um laranja um pouco mais claro ali, tá? E eu vou vir com ele aqui também, né? Esse laranja mais claro com branco, dessaturado com branco aqui um pouquinho, né? Na minha paleta, tá? Eu vou fazendo esse movimento circular aqui na borda, tá? Então o tacho tem uma bordinha mais clara, né? Posso colocar um pouquinho de medium, se sentir necessidade, sim. Vou fazendo a bordinha mais clara aqui um pouquinho, fazendo uma basezinha e escurecendo um pouquinho aqui embaixo. Quando eu vou descendo aqui, eu vou deixando um pouquinho mais escura, tá?
coitada, além de que ela coloquei igual o tacho lá da casa dela. É aquele tacho que por dentro é bem cobre, né? Bem... Isso. Bem... Cobreado. Isso. Aqui no vídeo eu percebi que tá um pouco saturado. Aqui no real ele não tá tão saturado assim, né? Não tá tão... saturado. É, o vídeo tá bem fixa a cor mesmo, né? Exatamente. Vamos lá. Muito bem. Bom, agora vamos fazer aquela textura ali de trás, tá? Agora, vamos fazer aquela base aqui mais, usando aqui, eu posso usar o preto. O alumínio é um cobre batido, né? É, um cobre batido. Eu vou usar um preto cromático agora. Nessa parte aqui de trás, tá? Esse preto é um preto azulado, tá? Então, vamos lá para nossa mistura do nosso preto azulado. Misturando, tá vendo, querido? A mistura da tinta? Tudo bem, tá aqui. Né? Vou fazer um pouco nessa borda aqui, um pouquinho, ó, na parte de dentro. Vou fazer uma basezinha mais escura aqui, aqui também, aqui embaixo. Vou dar uma leve molhadinha no medium e vou pra paleta aqui. Primeiro eu venho para uns tons mais escuros, tá? Mais baixos aqui, mais escuros. Marcando algumas áreas. Separando a alça aqui, né? Aqui é a parte da alça, né? Tudo bem. Aqui, ó, agora é o seguinte, eu vou começar a mesclar, tá bom? Vamos lá. Não vai ficar só nesse preto, agora a gente vai começar a jogar alguns tons até mesmo desse laranja aqui, tá? Junto com o preto aqui. E nós vamos mesclando aqui um pouquinho, ó, pegando esse laranja aqui um pouquinho. Algumas áreas. Eu vou começar a mesclar agora, tá? Ó, pinceladinhas mescladas entre o preto, entre o laranja. Eu vou fazer variações de tonalidades aqui um pouquinho. Nessa base aqui, tá? Nosso... esse laranja aqui eu gostaria de deixar ele mais ocre. Então eu posso fazer uma mistura de laranja com ocre, tá? Ó. Eu poderia estar usando o vermelho e um pouquinho do ocre, fazendo um laranja mais neutro aqui, ó. Esse laranja mais neutro é o que? Usando o ocre. Então, amarelo e vermelho tem um laranja. Amarelo e vermelho tem um laranja. Eu tenho um amarelo vibrante, né? E tem um amarelo neutro. Eu posso, se eu quiser deixar um pouco mais neutro. O meu tacho eu posso deixar fazendo com esse amarelo aqui. E é ele que eu vou utilizar um pouquinho aqui, ó. Vamos pro preto, ó. Vou misturar o preto aqui. E vou jogar um pouquinho nesse ocre aqui, ó. Vou fazer alguns pontilhadinhos aqui. Na parte superior. Eu vou começar a jogar alguns tons mais azuladinhos. E depois vou jogar um pouquinho do branco aqui, ó. Que o branco vai começar... aí para um tom mais claro nessa parte superior, né? E eu vou jogar um pouquinho mais de azul para esse tom mais claro, ó. Vamos lá, vai ficar um cinza azulado aqui agora, ó. Professor, César Maria colocou boa noite, obrigado por gentilmente compartilhar as tuas experiências conosco. César, boa noite para você, seja bem-vindo, tá? Obrigado pelo carinho, que bom que você tá na live conosco aqui, né? Tá à vontade. Não. César, né, Lidia? Isso. Um abraço, César, fica à vontade, que legal. E a Rosalba colocou que tá ficando lindo esse tacho, e a Marília falou, João, eu não vi a mistura que pintou o fundo. Acho que ela chegou depois que você tinha pintado o fundo. Quem, Lidia? Marília. O fundo, se você volta a live, pessoal, tá? Quem chegou aí agora,
Depois... Ela chegou lá faz um tempo, só que acho que ela chegou depois que você fez o fundo. É, lembra que eu usei laranja, tá? Bom, eu usei o laranja, na verdade, tá? Dessa... Ah, tá falando do tacho? Do tacho, é isso? Agora não sei se é o fundo ou se é o fundo da... Acho que é o fundo da tela, não é? A parte da parede aí da tela. Acho que ela tá querendo dizer, né? Não? É, eu não sei, eu acho que... É, o fundo seria essa parte preto cromático que você usou aí, não? Bom, muito bem. Eu tô usando aqui o preto aqui, ó, pra fazer a borda aqui do tacho mais escuro, tá? Até na parte superior aqui em cima, ó. Bom? Ah, ela colocou ali, Marília, a tela, realmente, né? O fundo, né? A tela, no caso. É isso mesmo, acho que é o fundo aí escuro aí que você fez. Bom, muito bem. Aí depois ela dá uma voltada pra ver. O fundo foi simples aí, foi preto cromático azulado e um pouquinho do violeta também. Tá? Tá aí, tá, Marília? Se tiver dúvida, depois dá uma voltadinha no vídeo aí, quando acabar a live, né? Você vai ver certinho as dicas aí. Isso, tá? Então, mas foi basicamente só isso, tá? Preto cromático mais frio e mais quente, só isso. Se quiser ver as misturas, né, como foi feita, né? Então, é o sombra queimado e o azul e um pouquinho do vermelho também em algumas áreas. Então, trabalhando violetas, né, com azul e vermelho é violeta, junto com os marrons aqui, formando nossos pretos. Pretos mais quentes, pretos mais frios. E branco um pouquinho. Só isso. E aí você volta para ver como foi feito esse processo, tá? Que ficará disponível aí. Tudo bem, vamos lá. Vou jogando aqui um tom mais escuro, ó. Então eu vou jogando mais o azulzinho, um pouquinho de sombra queimada, né? E vamos lá. Aqui eu vou deixar um pouco mais escuro, só que porém a gente tem algumas pigmentações aqui, tá vendo? Mais clarinha. Porque ele é a parte de trás, ela é preta na verdade, né? Mas é um latão batido aqui, mas não é liso, liso, tá? Pinceladinhas curtinhas, deixando mais escuro aqui embaixo. Vamos para os nossos pretos aqui. Agora é equilibrando, é temperatura. Tudo bem. Tudo bem. Jogando mais escuro aqui, né? Agora a gente vai entrar para uma área mais azulado um pouquinho. Marília, deu um ok aqui, né? E a... Ok, obrigada, Marília colocou aqui, né? Tudo bem. Bem, Marília, estamos aí. Ó, aqui eu vou encostando aqui, tá? Um tom um pouquinho mais acinzentado, mais azulado, né? Tá? Tem uma área de luz ali atrás, então a gente vai começar a deixar um pouco mais claro aqui em cima, tá? Não muito claro. Como eu tenho ali o fundo, ali atrás, então eu vou precisar tudo bem. Vou fazer um tom um pouquinho mais clarinho aqui agora, ó. Um pouquinho do branco aqui, tá? Fazer um leve contrastezinho aqui.
preto mais azulado. Vou jogar ele aqui em cima um pouquinho. Um pouquinho do vermelho aqui, ó. Vai ficar um pouco mais intenso. Então aqui eu trabalhei aqui o preto, tá? Puxando ele aqui, ó. Sombra queimada, o azul. Jogando um pouquinho do vermelho aqui para deixar um pouquinho mais intenso aqui, ó. Dando umas pinceladinhas nesse contorninho aqui em cima, tá? Eu vou girando aqui a pincelada. E vou entrando essa parte de contorno aqui. Aqui eu joguei um... Deixa eu tentar corrigir ali. Vendo um contrastezinho do fundo aqui, ó. Ana Silvestre, boa noite, seja bem-vinda. Que lindo esse trabalho da natureza. Obrigada, Ana Silvestre, pelo seu carinho. Ana Silvestre, boa noite, Ana. Tudo bem. Maria Filomena entrou com a gente aqui também. Boa noite, Maria Filomena, seja bem-vinda. Disse que estava pintando uma tela, só agora entrou na live, né? Mas o tema, como todos, mas este agrada-me imenso. Obrigada, né? Bom, Maria Filomena, né? Espero que você curte a live, então, a partir de agora, né? Maria! É isso, né, Gia? Maria Filomena. Olha, tem alguns tachos que tem alça meio dourada. Eu acho que vou colocar ela mais dourada ali. Vou colocar um dourado no, na... Porque, na verdade, as alças são de alumínio batido, de cobre batido da cor da parte superior, né? Só pra parte de dentro ela é dourada, né? Não, é essa parte da alça aqui, eu vou deixar ela dourada. A parte de dentro sim, a parte de fora é que é da cor da parte de fora, né? Eu vou puxar um dourado aqui, então vou jogar o laranja aqui mais neutro um pouquinho. Puxar os dois amarelo para os laranjas aqui. Amarelo cadmio claro, um pouquinho do amarelo ocre, um pouquinho do vermelho. Então nós temos um laranja aqui, tá? Deixa eu mostrar aqui, pessoal. Vamos lá. Um pouquinho do branco aqui. Vamos fazer a basezinha aqui mais laranja, mais neutro, que nada mais é do que um ocre, na verdade, aqui, né? Praticamente. Com o pincelzinho 4, pinceladas curtinhas, e vamos preencher na área. Muito importante tomar cuidado com as áreas de luz e de sombra, né? Para não ficar preenchendo qualquer área, tá? Aqui basicamente é isso. Vou fazendo aqui um preenchimento, suavizando as linhas. Vou entrar com os tons mais clarinhos, com o branco um pouquinho aqui agora. Pinceladinhas para o lado direito, pinceladinhas curtinhas, a gente vai iluminando o lado direito, tá? A Dorita colocou neste lugar mais escuro, não vai um pouco de laranja? Qual nível? Será aqui? Não sei, pode ser na alça que você está fazendo, não? Bom, aqui eu estou fazendo um dourado, tá? Nessa alça, né? Se não for, você fala aí, Dorento. Especifica onde é, né? Bom, não sei se é, Lídia. Eu tô fazendo... Então, pra especificar. É, eu tô fazendo um tacho mais pro dourado. É, talvez porque não tá batendo na cor de parte de dentro. Talvez é por isso que ela tá falando. É. Mas é bem dourada a alça, tá, agora. Deixa eu fazer a esfumaçado aqui um pouquinho, nessa quina aqui, já vamos pra detalhar a alça ali corretamente, tá? É, não é exatamente da cor superior, de dentro do tacho, né? Porque, na verdade, essa alça deveria ser da cor do tacho do lado de fora, né? Na verdade, do motor. Não, ele é um...
dourado mesmo, tá? Aqui o que eu posso fazer é jogar um pouquinho de neutro aqui, um pouquinho mais pro ocre. Ou seja, eu tenho aqui o violeta, vamos pegar o violeta aqui, ó. E jogar um pouquinho de ocre nesse violeta. E aí eu vou ter um tom de marrom aqui, praticamente mais azulado, né, ó. E vou dar alguns toquezinhos aqui, pontilhadinhas, né? Na área de sombra aqui, ó. Tá? Fazendo uma passagem tonal da linha aqui bem... bem sutil. Tá? Tudo bem. Vamos com os tons azuladinhos aqui agora. Marcando ali por dentro. Com alguns pontilhados azul de iluminação do tacho ali, ó. Acinzentado, né? Agora a gente colocou aqui do lado do tacho. Tá, peraí, deixa eu tentar entender. Qual foi a primeira pergunta que ela falou? Neste lugar mais escuro não vai um pouco de laranja? Ah, tá. Do lado é esse aqui, né, Lídia? É, pode ser, né? É pra dar aquele... acho que é pra dar aquele meio acobreado, assim, né? Saindo preto. É, que eu joguei mais pro azul, tá? Ó, o laranjinha um pouquinho aqui mais neutro, tá? Eu posso dar algumas pontilhadinhas, tá? Aqui eu posso dar algumas pontilhadinhas com laranja. Margarida colocou aqui, muito linda, adoro natureza morta. Elisa Pardo, estou encantada com a claridade desse tacho. Conta ele, comentário da Elisa. A Luzia, professora, a outra alça não aparece um pedacinho? Sim, Luzia. Parece, eu acabei não colocando ali, né? E a gente já pode... observação, tá, Luzia? É, pode aparecer aqui, ó, nesse rumo aqui, tá? Praticamente, né? Pedacinho minúsculo aí, né? Maria da Penha, que aula bem explicada, está lindo, parabéns, abençoe você, professor. Obrigado, Maria. Margarida, adoro natureza morta, muito lindo. Obrigado, Margarida. Cláudia Regui, troca a gente também. O tacho tem um zip-nap que é azulado. Acho que quem lide? É, o tacho tem um zip-nap que é azulado. É, tem ele. Ah, o preto dele é meio azulado e quando é um ferro batido, tem alguns tachos que ele tem um trabalhado, né? E aí então a gente tem. O preto. Acho que é esse zinap que ela tá falando aí. Né? É, a gente tem o preto meio azuladinho, tá? Então, que é o preto. E aí a gente tem um tom azulado. E dentre os preto, a gente tá embolando aqui, a gente tem talvez alguns tonzinhos meio laranja. É, como se fosse uma textura meio lixada, né? E ela tem um pouco de laranja. Então, nos pretos a gente tem um reflexo mais azulado. E alguns tonzinhos talvez de laranja, mas muito pouquinho ainda. É, não bem laranja, muito claro quanto a parte de dentro. É um laranja mais escuro, tá? Basicamente é isso, tá bom? E existem diversidades de tacho, na verdade, né? É, tem vários estilos, né? Inclusive você... é, se você pesquisar na internet algum tacho, por exemplo, vai aparecer muitos tachos diferentes um do outro. Acaba que vários modelos e... mais resumidamente aí. Não, tô mais escuro aqui corrigindo, tá? Essa área aqui.
Muito bem. Vou jogar um tom mais escurinho também. Aqui na outra alcinha ali, porque para, acaba que nem aparece muito ali, né? Vou jogar um pouquinho do branco. Na verdade, uma pontinha da alça ali, tá? Só pra completar uma partezinha ali. Tá bom? Vamos lá, deixa eu tentar. Vamos lá, deixa eu organizar. Bom, seguinte. Então, esses laranjas aqui mais claros aqui, ó. A gente tem alguns laranjinhas mais claros nesse tacho e tal. A Maristela diz que zinabra é quando não usa o tacho e fica enzinabrado. Que nome engraçado. Tem que lavar, kkk. Meu Deus. Ah, sim. Obrigada, Maristela, por tirar minha dúvida. Eu achei que era esses batidinhos do tacho. A gente não vai zinabra. Não tem nada de tacho. Galera, então a galera é especialista de tacho aí, né, Lídia? Hoje, com certeza, ela gosta de fazer um belo doce de tacho, né? Bom demais. Só tem alguns toques meio azulado aqui, tá? Tô dando alguns toquezinhos aí. César Marinho quer saber a medida da tela. É uma tela 30 por 40, tá? Tudo bem. Ah, tá. A Cláudia perguntou se ia ter um zinabro dentro dele. Acho que é, tipo assim, como se fosse um tacho já usado. Esse aí projeto que o senhor fez bem limpinho. O tacho é novo, zero bala, Lídia. Ah, é isso mesmo, né, Cláudia? Tirar um pouquinho do canto aqui do tacho, tá? Respondeu a medida da tela, professor? Sim, sim. 30 por 40. Aí, né? Tudo bem. Vamos lá. Deixa eu tentar pular para uma outra área aqui embaixo e vamos lá. Depois a gente vem. Agora a gente pode iluminar um pouco mais, tá, pessoal? Um pouco mais do claro. O laranja mais claro aqui. Algumas áreas. Reforçando um pouco a iluminação. Vamos lá. São agora detalhes, tá? Ó, tô laranja um pouquinho mais claro. Vamos pincelando para baixo, para direita, para esquerda. Vamos alternando, ó, alternando, tá? E depois vamos suavizando, ó, os contornos aqui, praticamente, tá? Então as pinceladas são pinceladas bagunçadas, né? Tá? E aqui a gente consegue dar um pouco mais de iluminação. Bom? E aqui a gente vai acrescentando aos pouquinhos, tá? Então perceba que são pinceladas sutis. E a gente não carregando muito essa primeira camada, a gente consegue trabalhar um nível de acabamento bem legal, tá? Que é o ala prima. Depois a gente pode trabalhar uma segunda camada, que de repente trabalhando mais detalhe, tá bom? A Valeita diz que zinabro só sai com limão e sal, olha só. Especialista em tacho, ah, aí, né? Muito bem, né, Lídia? E César Marinho, obrigado. Quando você vier em Natal, né? No Rio Grande do Norte, se não me engano, depois que tudo isso passar, eu vou querer conhecer vocês, ok? Legal, Marinho, de César, né? Vai ser um prazer, né? Quem é ele de César? É, isso. Tá bem, Natal, que legal, né? Olha. Sim, César, claro, será um prazer, né, Ligia? Opa, certo. Tudo bem. Vamos marcar aí pra gente se conhecer, tá, César? Iluminando um pouco mais com branco aqui, ó, nessa borda, tá bom? Alguns pontos de iluminação. Não é branco branco, porém esse branco tá um laranja com um pouco mais de branco, tá? Vamos lá, Lídia. Deixa eu tentar afastar um pouquinho e ir pra mesa. Acho que vou pra mesa aqui, tá, pessoal? Vamos lá. Vamos pra mesa aqui, Lídia. Vamos lá, professor. Tô achando que isso ia ficar pra duas lives, hein, professor? Mas vai ficar. Avisei no início. Ah, você avisou? Muito detalhes, né, professor? Só vamos pra mesa aqui, tá? Vamos lá? Muito bem, depois a gente mostra de longe, tá? Como tá ficando, tá bom? Depois eu distancio, na verdade, né?
a tela inteira para vocês verem, tá? Vamos lá para a parte da mesa aqui, agora. Bora lá. Aqui a gente vai trabalhar tons de laranjas, que são, na verdade, é a mesa. Então a mesa tem tons de marrons aqui, então eu vou estar usando um pouco dos laranjas com ocre aqui, ó. Vou aproveitar esse laranja aqui, o ocre, tá bom? E vou usar com meus pretos cromáticos aqui, ó. Usando sombra queimada e usando um pouquinho do violeta, eu vou ter um preto mais quente, tá? Vai ser essa base que eu vou estar trabalhando para fazer a mesa, tá? Vou entrando com os pretos mais quentes nas partes escuras, tá? Nas partes de sombra. Aqui também eu vou jogar um pouquinho. Aqui eu ainda tenho um pouco de sombra aqui, ó. Um pouquinho mais escurinho aqui. Vamos lá. Essa base aqui embaixo também um pouquinho de sombra. Ó, a Cláudia Reguinho disse que tem um desse e faz doce nele, ó. Uau, doce de leite, meu Deus. Aí é bom, hein? Muito bem. Deu água na boca agora, imagina. Ó, tô usando um marrom mais quente aqui, tá? Essa parte da sombra. Aqui eu vou começar a jogar, ó. Aqui eu tenho a toalha. Aqui eu vou ter a sombra da toalha também. Deixa eu ver aqui. Esta parte aqui, ó. Então estou usando um marrom mais quente aqui, tá? Essa parte da sombra. Muito bem. Fazendo um leve contorninho aqui. Com o marrom um pouquinho mais diluído aqui, mais dessaturado, ó, tá vendo? E aqui eu vou começar a jogar os meus marrons, puxando um pouquinho do ocre aqui, ó. Um pouco mais do ocre. É, ou seja, um pouco mais laranja, na verdade, né? Dando uma leve passagem aqui já, tá? Estou fazendo a minha base, achando as áreas escuras e as áreas claras, né? Vamos lá. Vou puxando aqui para baixo. Fazendo a borda lá em cima. Descendo aqui, ó. Então estou usando aqui um pouquinho do laranja mais com ocre. O ocre está mais predominando, na verdade, né? E vou auxiliando com o nosso preto mais quente, equilibrando um pouquinho com o azul. Então, ou seja, preto mais quente, estou trabalhando mais com violeta, né? Ó, reforçando a sombra um pouquinho aqui. Meu nome é Henrique, tá com a gente. Boa noite, meus queridos. Boa noite, Henrique. Seja bem-vindo à live. Abração pra você. Henrique? Sim. Tudo bem. Seja muito bem-vindo, Henrique. Eu vou aproveitar essa tonalidade. Essa mesa, eu vou fazer uma parte escura aqui no meio, aqui, ó. Tá, ó. Então eu vou usar um pouquinho do meu preto. Fazer uma linha mais escura aqui, ó, no meio da mesa. Ela vai dar uma arredondadinha ali. Vou puxar aqui no meio também, ó. Ela tem um tom mais escuro aqui. E ela tem um tom mais escuro aqui com o nosso preto aqui, ó, aqui embaixo. Seria a parte de baixo da mesa, tá? Mais escurinho ali.
Então eu vou pintar a área que eu estou mostrando aqui, tá? Vamos usar um pouquinho mais do azul nesse preto, para deixar um preto mais profundo aqui embaixo nessa base, tá? Então eu tenho a parte escondida da mesa, né? Aqui é a borda. Deixa eu tentar enquadrar melhor para vocês verem essa parte, né? Então é só essa base mais escura aqui, ó. Então vou usar mais os azuis no preto aqui, né? Usando mais o preto azulado, na verdade, né? Muito bem. Vamos lá, galera. Jogando aqui o preto, vamos lá. Tá ficando show. Miguelzinho tá aparecendo ali. Vocês ouviram aí. Miguel Natan. Muito bem, Lídia. Agora eu vou jogar. Bom, essa base está mais escura aqui embaixo, né? Que é o nosso preto. Gilda Moreira. Gilda, um beijo para você. Uma boa noite, né? Tá com a gente aqui já, né? Uma boa noite para o seu Lídia, que estão assistindo essa bela live. Mais um trabalho espetacular. Deus abençoe vocês. Amém, Gilda. Você também, tá? Muito feliz que você entrou aqui com a gente. Olá, Gilda, sempre bem simpática, sempre bem carinhosa. Sou muito bem-vinda, né, Gilda? Muito bem. Legal. Ó, o laranja que nós estamos trabalhando agora, eu vou jogar um pouquinho de branco, tá? Não muito. A gente vai começar a entrar aqui para essa área mais clara da mesa. Essa parte da borda aqui, tá? Não importa muito o sentido da pincelada agora nesse momento aqui. A gente tá preenchendo a área, né? Produzindo um pouco mais o laranja aqui, ó. Um pouquinho do branco aqui. Vamos trabalhar nessa borda aqui. Dando uma leve suavizada. Fazendo essa parte de fundo. Tentando não deixar muito clara essa parte de fundo. Deixando um pouco mais quente, tom de madeira, tá? Legal, a Clara disse que ela mora na roça e ela faz doce no tacho de cobre no fogão de lenha. Que legal, né? Tudo bem. Quem é? Bom demais, Cláudia. Cláudia. Saudade quando minha mãe fazia geleia de mocotó no tacho. Muito bom. Tudo bem. Ó, vamos jogar um pouquinho do ocre aqui. Esse tom de laranja mais com ocre, né? Mais quente aqui. Uma leve suavizada aqui. Então eu vou ter aqui essa base de cima, essa base superior da mesa. E agora eu vou fazer essa borda agora com os tons também do laranja, só que um pouco mais do branco agora, tá? É um pouquinho mais claro nessa base aqui, ó. Pincelada horizontal e contínua a pincelada. Um pouquinho mais do branco. Trabalhando um pouco mais tonalidades mais claras.
dou uma leve diluída no mídia. Chego aqui, ó, com cuidado. Vou ter um tom como se fosse um palha aqui, né? Ó, acompanhando a pincelada. Apertando o pincel um pouquinho para ele já preenchendo bem essa área, né? Muito cuidado com a pincelada aqui. Trabalhe com a mão mais firmemente para manter a linha. Aqui embaixo também, ó. Essa parte de baixo aqui eu vou deixar um pouquinho mais quente, tá? Mais pro laranja, ó. Então a nossa mesa ela tem divisão, tá? Ó, para um lado e pro outro eu vou preenchendo aqui, tá? Henrique diz que lindo que está ficando. Obrigado, Henrique. Henrique. Ô, Henrique, legal. Grande abraço, Henrique. Tá aí com a gente. Tudo bem. Agora aqui eu vou misturando um pouquinho do preto junto a essa mistura. Vou deixar um pouco mais escurinho ali, ó. Conforme eu vou chegando ao final ali, tá, ó. E faço uma voltinha, ó. Duas voltinhas aqui, né, ó. Fazer o canto arredondado ali da mesa, tá? Eu vou manter a pincelada agora fazendo a linha de suavização da quina aqui, ó. Bem devagarzinho, sutil aqui, ó. Tá bom? Muito bem. Se necessário precisar usar um tento, pode usar. Tá bom? Mantenha a mão apoiada em algum lugar se precisar. Bom, aqui eu vou ter um tom mais acinzentado, ó, essa mistura mais clara. E tem um pouquinho do preto junto aqui nessa mistura. Bom, aqui vai dar continuidade, vamos lá. Vamos pro preto aqui um pouquinho mais avermelhado. Não tão avermelhado, né? Vamos botar um pouco do azul aqui, vamos lá. Tentando manter essa linha aqui. Ela vai ultrapassar para lá. Aqui é o negócio, o detalhezinho da cebola vai descer aqui, tá? Então, por isso que ela vai parar bem ali. Muito bem. Marisete Ferreira, boa noite, feliz final de semana. Feliz final de semana para você também, tá, Lizete? Boa noite, descanso para você. O Henrique, que frutas são essas? Henrique, são cebolas, tá? Não é fruta, tá bom? É, são cebolas, que legal. Bom, para quem gosta de ver cebola, é como se fosse uma fruta, né? Não, faz parte de um tempero aqui, né, Lidia? De um... Vamos lá, né? Quando eu era mais nova, eu comia bastante cebola crua, eu já não como mais. Muito bem, ó, eu vou jogar aqui a iluminação, ó, vou iluminar uma parte aqui, pessoal, ó, dessa mesa. Vou dar algumas pinceladinhas aqui, ó, nesse sentido, ó. Escalinha pra você. De baixo pra cima, tá, ó. Pinceladinhas bem sutis aqui, ó. Tá? É, no sentido dessa lateral aqui da mesa aqui, eu vou acompanhar aqui um pouquinho, vou virando um pouquinho somente aqui, tá? Então eu vou colocar um pouquinho de branco no meu laranja, com ocre, né? Vou dar uma leve pinceladinha aqui, ó, de baixo pra cima. Ó, eu solto a pincelada. Vou fazer algumas linhas sutis e claras, ó.
na nossa mesa, tá? Baixo para cima, tá bom? Ok? Muito bem, então temos a borda da mesa. Aqui a gente vai detalhar um pouquinho agora. Deixa eu ver, deixa eu pegar o pincel filete. Posso usar até o filetezinho aqui, esse pincelzinho aqui, tá? Que é o nosso 0422. E fazer algum detalhezinho com esse tom mais claro. Vou molhar no mídia, claro, logicamente. Posso detalhar com ele alguns toques de luz aqui em cima. Na borda aqui um pouquinho. Na nossa mesa ali. Na parte de baixo também. Deitando o pincel de leve, ó. E dando um toquezinho de iluminação aqui, tá? Mas nessa parte aqui, tá bom? Vou fazer outro risquinho aqui. De leve, ó. Tá? Então vou fazer uma borda. Seria um cantinho arredondado da mesa, tá? E aqui nessa parte eu vou só dar algumas puxadinhas de leve, ó. A iluminação não é tão intensa, ela é mais intensa aqui nesta parte aqui, tá? Aqui seria bem mais suave, ó. A iluminação. Tudo bem. A gente tem o canto da mesa mais iluminado. Tudo bom? Tudo bem. Agora a gente vai para esse pote aqui, tá? Vamos lá. Eu já vou aproveitar esse enquadramento. E eu acho que a gente consegue, eu acho, né? A gente consegue trabalhar esse pote aqui, tá? Pra gente adiantar um pouco essa parte da aula, tá? Nossa live aqui. Então, vamos lá. Eu vou usar ainda alguns tons de laranja com ocre, tá? Puxando um pouquinho do vermelho. Fazer um laranja mais desaturado. Trabalhar ele como base aqui nesse potezinho aqui, ó. As misturas que nós vamos prevalecer muito aqui, na verdade, né? São os laranjas, porém, em diferentes condições de dessaturação, né? Vamos lá. Bom, esse tom aqui seria a base, a parte mais iluminada aqui. Eu vou respeitar a área de sombra que eu marquei e vou vindo para essa área aqui, tá? Mais clara. Tá bom? Vamos lá, deixa eu pegar um pincelzinho maior. E vou começar a jogar um pouquinho do branco aqui, ó. Nessa parte direita, tá? Um toque mais claro ali. Tudo bem. Vamos lá. Vou jogar alguns tons de laranja mais com vermelho um pouquinho. Em algumas áreas. Mais aqui um pouquinho aqui embaixo. Tudo bem, vamos partir para os amarelos aqui agora, tá? Ó. Partir um pouco com esse outro amarelo aqui também. Esses dois amarelos junto com vermelho um pouquinho. Vamos fazer o nosso laranja aqui mais com amarelo ocre. Um pouquinho do outro amarelo também aqui, mais com ocre, tá? Vou dar uma reforçadinha aqui. Essa parte aqui eu vou iluminar um pouquinho de branco e amarelo. Ó.
O branco e amarelo vai iluminar um pouquinho aquela lateral ali, tá? Muito bem. Esse outro lado aqui, eu vou puxar um pouco do violeta, ó. Vamos lá. Violeta mais azulado. E vai vir para os laranjas, né? Também, vamos lá. Só que vai mais para o violeta azulado aqui, ó. Nessa lateral aqui, ó, um pouquinho. Vamos lá. Nessa parte de sombra aqui também, né? Eu já aproveito essa tonalidade. Marco aqui essas áreas de sombra, tá? Tudo bem. Aproveita essa tonalidade para marcar essa área de sombra aqui da tampa. Muito bem. Dou uma leve limpada no pincel e vou para essas áreas mais intermediárias aqui, tá? Colocando aqui meu amarelo cardinho claro. Puxando um pouco desse amarelo aqui no meu laranja, ó. Amarelo um pouquinho mais vibrante, né? Pinceladas cruzadas. Eu vou descendo nessa área mais clara, fazendo essa parte aqui, ó, descendo aqui. Indo para os laranjas mais escuros aqui, descendo aqui embaixo, ó. E vou usar um pouco do azul aqui, ó. Agora tem um tom mais azulado aqui nessa parte, ó, de sombra, tá bom? Então aqui eu tô usando aqui neutros mais azulados. Da família dos laranjas com amarelo, tá? Perdão, dos laranjas com azul aqui também. Só que eu tô partindo mais pros tons azul aqui nessa parte esquerda, tá? Elisa dando boa noite aqui, né? Já estou com sono, fala pro João que a Maria... Elisa já não aguenta mais ficar com... Ah, tá. Já não aguenta mais ficar, né? Ela tá com sono, né? Fica com Deus. Parabéns. Obrigada, Elisa. Boa noite de sono pra você. Tá linda. Um beijão. Fico muito feliz de estar na live com a gente. Elisa Maria? É. Elisa Maria, não se vá. Ela colocou Maria Elisa. Não se vá. Mas tudo bem. Vamos lá. Vamos terminar essa parte aqui, tá? A Luzia Fonseca disse que o Miguelzinho tá discursando aí, kkk. Miguel está na parada ali. Ele de... aparece em todas as lives, não é o Miguel. Um pouquinho de branco aqui nessa mistura, ó. De cinzas aqui, ó. Fazendo uma borda ali, ó. Um contra-luz ali atrás. E já aproveitando aqui também. Tudo bem. Vamos lá, o Dovan está ficando perfeito, parabéns. Obrigada, Dovan. Giovana Lídia pergunta, próxima aula quando é? Giovana, nós fazemos aula aqui no YouTube todos sábados, tá ok? A partir das 19 horas. Mas a próxima live nossa será lá no Facebook, a partir das 16 horas, na sexta-feira, tá ok? Mas essa daqui é sábado. Tudo bem, acabei de falar, professor, que é sábado aqui, sexta, próxima live, sexta-feira lá no Facebook, entendeu? É que ela perguntou quando é a próxima live. Então, aqui é o sábado, 19 horas, né? E a próxima live nossa, antes do sábado, tem lá no Facebook, na sexta, é isso que eu expliquei. Como é que é o nome dela? Ok? É a Giovana. Giovana. Agora, para terminar o tacho, Giovana, talvez seja a sua pergunta, né? Para terminar essa tela aqui, é sábado que vem, tá ok? Sábado que vem estamos aqui para finalizar essa tela aqui, a partir das 19 horas. Esperamos você, tá bom?
Só colocando os tons mais laranja aqui embaixo, tá? Aqui nessa parte de baixo, nessa base aqui, ó. Esses laranja vai utilizar um pouco do ocre e um pouco do amarelo cádmio claro, tá? Vamos lá. Aqui eu vou começar a jogar um pouco do laranja com ocre, um pouquinho do azul, mais avermelhado, fazendo alguns tons de marrom aqui, tá vendo? E trabalhar a parte de sombras aqui, ó. Então azul, um pouquinho de vermelho, um pouquinho de amarelo. Então é isso que eu estou trabalhando aqui, tá? Essas tonalidades, por enquanto. Vou fazer na parte de sombra aqui, deixando um pouco mais quente os meus marrons aqui. Jogando um pouco mais de vermelho aqui, né, ó. Tudo bem. Sombreando aqui, fazendo uma leve passagem ali. Toma aguinha, professor. Vamos para os tons mais escurinhos aqui um pouquinho, ó. Suavizando, tá? Dando pinceladas sutilmente aqui agora, tá? Fazendo as passagens, deixando um pouco mais suave. Eu vou usar aqui um pincel maior. Pincel 14. A gente tá fazendo uma leve suavização aqui, ó. Com o pincel a seco, a gente vai dando uma leve suavizada aqui, tá? Ó. Pincelando para todos os sentidos aqui, tá bom? E vou começar a jogar um tom mais claro aqui agora. Nosso branco. Levemente dessaturado aqui. Vamos fazer uma iluminação aqui. Suavizar um pouquinho essa iluminação, ó. Leve suavização aqui. Muito bem. Vamos para a parte do laranja ainda, ó. Pegando esse outro amarelo cádmio claro, um pouquinho juntando com esse laranja aqui, com um ocre. Ainda fazendo a basezinha aqui embaixo. O nosso pote aqui, tá? Pote de louça amarelo, tá? Vamos fazer a parte de sombra, que é o nosso violeta, um pouquinho do amarelo ocre. Na parte de sombra aqui, tá? Violeta. Marcar um pouquinho de sombra aqui, ó, nessa borda. E vamos para a área de iluminação aqui, ó. Laranja mais claro, né? Amarelado aqui. Reforçando novamente aqui. Essa base aqui do pé do pote. Suavizando sutilmente aqui, entrando para a área de sombra, né? Tudo bem. Marcando um pouco com um tom mais claro. Aquela margenzinha ali. Suavizando, pincelando, suavizando.
amarelinho mais claro aqui. Vou estar trabalhando agora um pouquinho de iluminação, um pouquinho do branco, ó. Um pouquinho mais claro, pincelzinho 4, tá? Vou dar alguns toquezinhos de luz aqui. Uns toquezinhos aqui para iluminar. Alguns toquezinhos mais claros aqui, ó. Vamos lá, para esses brancos mais sujos aqui, um pouquinho com nossos laranjas mais vermelhados. A gente consegue dar alguns toquezinhos de iluminação também aqui, ó. Iluminando. Fazendo algumas nuances de reflexo aqui, na verdade, tá? Nós vamos fazer uma luz mais refletida aqui um pouquinho, ó. Nesta parte aqui, tá? Essa tonalidade vai ser a tonalidade que vai refletir praticamente a cebola. A gente vai ter alguns tons de reflexo aqui mais avermelhados, tá? Seria um laranja mais avermelhado com branco aqui, ó. Um pouquinho somente, ó. Vou dar uma leve pinceladinha aqui também. A gente vai fazendo o nosso pote aqui. Muito bem. Bom. Aqui eu vou fazer o tom mais escuro aqui, né? Fechando aqui, ó. Vamos fazer agora só a parte da tampa do pote aqui. Vamos lá. Nós deixamos pronta essa parte aqui, tá? Então eu vou fazer aqui o nosso marrom, usando aqui o violeta, azul e vermelho, puxando, fazendo um preto mais quente aqui, tá? Então azul, vermelho, faço violeta, vou para sombra queimada e vou jogar aqui nessa base aqui, ó. Mais escuro aqui embaixo, nesta parte aqui, tá? Debaixo da colher. Fazendo a parte de sombra debaixo da colher aqui, mais escura. Vou aproveitar essa sombra aqui, ó, escura aqui também. Então, essa tonalidade de marrom, ó, eu vou puxar aqui um pouquinho. E vou jogar aqui nesse pote. Eu tenho um design, ele é mais desenhadinho. Vou fazer ele desenhadinho assim, ó, tá? Nesse sentido aqui, ó. Tá? Aqui eu vou começar a jogar um pouquinho do laranja, mais amarelado, mais ocre, tá? Ó, puxando ele pra cá. Marília colocou aqui, João, ensinar igual você não tem. Parabéns. Marília. Comentário da Marília. Obrigado, Marília, pelo carinho. Bem, Marília. Legal. Muito bom. Obrigado pelo carinho, né? Ó, vamos pro laranja aqui. Vermelho, um pouquinho do amarelo ocre. Vamos aqui junto aqui, ó. Fazendo a parte mais clara do lado direito, que é a parte de iluminação também, né? Ó, pinceladas verticais, né? Aqui vamos fazer a base de cima também, ó.
com esse tom de marrom. Nossa, esse pote é bem brilhoso, parece cerâmica, né? Parece. Eu acho que era, não? Deixa eu tentar chegar mais próximo dele. Vamos lá? Ó, ficou bom essa aproximação. Muito bem. Chegando mais próximo, pessoal, vai ficar mais fácil de ver aqui, hein? Já vamos para essa etapa aqui, né? Muito bem. Essa aula está bastante rica de detalhes, na verdade, né? Vamos lá. Certeza. Vai ficar show essa telinha, né? Puxando tons mais claros com o pincel 4. Eu vou preenchendo essas áreas aqui, mas eu vou refazer esse desenho, tá? Que é esse desenho aqui, ó. Eu vou puxar aqui esse desenho aqui, ó. Vou fazer isso aqui, ó. Tem essa volta que nós temos, no que eu deixei do risco marcado. Eu vou fazer essa linha aqui, tá, ó. Essa tampa, ela tá enfeitada, tá? Ela é uma tampa com esses detalhezinhos aqui, ó. Mais escuros, tá vendo? Então eu faço um risco aqui no meio e vou para o lado esquerdo, ó, fazendo esse movimento. E vou para o lado direito fazendo o outro movimento aqui, ó. Tá? Fazendo esse movimento circular. Muito bem, tendo essa tonalidade de marrom aqui, eu vou jogando um pouquinho do branco aqui, ó. Tá? Preenchendo esse espaçozinho aqui. Preencher nesse outro espaçozinho aqui também. Essa outra tonalidade. Vou com o preto com o meu violeta. Então tem um preto bem quente aqui com nossos violetas aqui, ó. Azul, vermelho. Refazendo a sombra, vou jogar um pouquinho mais do azul aqui, ó. Para refazer a sombra aqui. A sombra é mais escura aqui nessa parte, né? Ó, essa parte esquerda. A Luzia Fonseca colocou cerâmica pura, Lídia. Verdade, bem cerâmica mesmo esse. Assim. Em cima aí. Ótimo. Tudo bem, ó, vou colocando sombra aqui para baixo da colher, nesta área aqui, ó, suavizando a sombra. Muito bem. Tudo bem. Bom, então eu tenho essa marquinha aqui de sombra, né, ó, que a gente marcou. Tem esse movimento meio arredondado aqui, ó. Vou dando uma arredondadinha nessa pontinha. Vai ficar meio arredondadinha essas voltinhas, tá vendo, ó? Tá? Muito bem. Agora eu vou usar o pincel 0 para detalhar. Cadê o meu pincel 0? Deixa eu ver se eu encontro aqui. Vamos lá. Vamos colocar aqui um pouco esse pincel aqui, tá, ó. Pegar um pouquinho do branco. E vamos, ó, fazer uma leve iluminação. Ó, vamos lá, vamos o seguinte. Vou pegar um pouco do branco aqui junto com esse laranja aqui, ó. Dessaturado com violeta, né? Uma voltinha mais clara aqui.
Embaixo eu vou fazer uma iluminaçãozinha, ó. Tá vendo? Uma outra iluminaçãozinha aqui também, ó. São duas, tá? Muito bem. Partindo para um pouco mais claro agora, ó, um pouquinho de branco nessa mistura. Iluminando essas áreas aqui, ó. Do lado direito, tá? Anisete colocou aqui, lindo. Obrigada, Anisete. Tá bom, Anisete. Ó, vou iluminando um pouquinho mais aqui agora, ó. Vou usar o filete, vamos lá, cadê o filete? Que é esse aqui, compridinho, a gente consegue trabalhar um pouquinho mais de detalhe, tá? Que é os highlights. Um brilho aqui. Um pouquinho de branco nessa mistura. Um pouquinho mais o branco junto pro violeta aqui, ó. Os violetas, né? A gente vai iluminar um pouquinho aqui. Um pouquinho aqui. Dá uma leve passagem tonal, uma micro passagem ali. Puxando mais pros brancos aqui, ó. Dá um brilho aqui. E aqui, né? Um pouquinho do branco ali. Bem. E aqui a parte de cima também eu tenho alguns detalhezinhos, ó. Deixa eu tirar o excesso de branco, né? Pegar um pouquinho do laranja. Um pouquinho de iluminação. Tudo bem. Vou pegar mais o amarelo aqui, mais o laranja, na verdade, ó. Vou pegar um pouquinho do laranja aqui, tá? E suavizar. Tudo bem, pronto. São detalhezinhos, tá? São detalhezinhos que vão fazer a diferença aqui no nosso potinho aqui, tá vendo? Um pouquinho de claro aqui, ó. Carlos Caldas, boa noite, professora Lídia. Boa noite, Carlos. Um abração pra você. Seja bem-vindo, né? Não sei se você tá chegando, se você tá aí, eu acho que ele tá chegando na live, né? Denise Neves bateu umas palminhas aqui. Beijão. Carlos Caldas tá ficando fantástico. Obrigado, Carlos. Carlos, muito bem. Então, tá aí. Bom, Lídia. Bom, aqui a gente vai já encerrando, né, Lídia? Vamos finalizar aqui. Vou voltar aqui, pessoal. Na live que vem nós continuamos, né? Não ficar tão tarde. Nós temos um compromisso também às 10, né, professor? Agora são 22:02. Então, muito bem. Eu vou tentar afastar aqui um pouquinho. Ó. Vamos lá. Bom, tá aí. Dá pra gente ver aqui, né, pessoal? Tudo bem, então. Uma boa parte do nosso trabalho já concluído. E a gente vai encerrando por aqui, tá joia? Muito bem, Lídia. Tem comentário, algum assunto, alguma coisa, hein? Não, os que tinham já li, né? Marília agora aqui tá dando uma boa noite a todos, a paz, né? Boa noite, Marília. Fica com Deus. Águida também, perfeito, lindíssimo. Obrigado, Águida. Elton, boa noite, saudades, professor. Boa noite, Elton. Elton. Saudades também, Elton. Obrigada por tão bela aula. Verdade, o Elton tinha visto na semana da pintura. Que bom que ele tá aqui de novo, né? Com a gente. Tudo bem. Deus te abençoe, João, Marília. Obrigado, Marília. João e Lídia, né? Obrigado, Marília, pelo seu carinho. Pessoal, então é isso aí. Vamos despedindo aqui, né?
Estamos em compromisso agora. Que Deus abençoe você que ficou na live até agora com a gente. Um abraço, que Deus abençoe todos vocês. Espero vocês aqui sábado que vem, né, às 19 horas. A partir das 19 horas estaremos aqui. Você tem uma referência ou é a criatividade tua, o César Marinho? Tem uma referência, mas eu mudei um pouco algumas coisas, mas tem uma referência. Isso, tem uma referência, mas não é total referência, né? Ele gosta muito de fazer umas montagens assim, né? Mudou o tacho, a gente colocou uma cebola mais, a gente detalhou alguma coisa diferente aí, tá? A gente fez uma montagem, tá bom? Leonor, querida Lídia, e uma da manhã começo a ser viciada pelo sono, ainda bem que ficamos por aqui, quero ver toda a pintura, abraços. Que bom, Leonor, né? Então espero você na próxima aula aí, sábado que vem, a partir de 19 horas, tá, pessoal? Sábado vem com a gente aí, né? Aqui no YouTube. É, aqui no YouTube. Luzia, boa noite, muito obrigada por ter ficado com a gente. Dora Winter, muitas bênçãos pra você também, obrigado pelo carinho. Aldenita, boa noite. Gilda, tá ficando show, parabéns. Até a próxima. Gilda, Ana Maria, um beijo. Carlos, um abraço pra você, Deus abençoe você também, tá? Muito obrigado pelo carinho, amém. Pessoal, boa noite, um beijo, até a próxima. Tchau, tchau. Fiquem todos com Deus. Tudo bem, pessoal. Ficam todos com Deus. Muito obrigado. E a gente para por aqui, tá bom? Grande abraço e até a nossa próxima live, pessoal. Tchau, tchau.